Começando o Primocast, o podcast oficial do Primo Rico. Estamos na nossa temporada deixa, deixa verão. Eu... Está começando o Primocast, o podcast oficial do Primo Rico na temporada verão, Kaique. Uhul. Boa. E hoje temos uma galera que isso foi péssimo. Foi muito tá? péssimo. Foi péssimo. Desculpa, e, inclusive estamos aqui é. com plateia hoje. Boa! Estamos com mais ou menos 80 primos aqui dentro do Beach Arena Alphaville. É, isso aí. E ó, hoje a gente vai conversar aqui, eu quero é um papo sério. Um papo sério. Papo aqui cabeça. Eu quero saber, cara. Como é viver em São Paulo? Como é ser rico em São Paulo, cara? A gente Eu tá... sei que é uma mino... as minorias, entendeu? É. A gente tem que falar, né? Os ricos são uma São, são a minoria. A, a minoria da elite de é. São Paulo. E, cara, tem um drama nisso. E, cara, a gente quer bater esse papo. Por isso que a gente tá aqui hoje com o Jorginho do Beach. Seja muito bem-vindo à temporada verão do Primocast, cara. Que alegria, Zafrinha! Como é que você tá, <laughs> Caiqueira? Tá tudo certo? Meu, satisfação total falar meus primos, vocês estão bem aí? Galera do Alphaville! Meu Deus do céu, eu nunca esperei... Aliás, estava esperando mesmo... Um podcast no beat uh -huh. com a galera do Alfa. Cara, oh, isso é um combo. Meu. Não, não, pra ser combo de verdade, ó, temos aqui presente nah. Aramis. A gente vai te dar um combo. E, e copo Stanley. Você tá falando sério? Né? Sim. Eu tô, chegou aqui. Eu quero, posso abrir? Pode, pode abrir, abrir, pode abrir. Pode deve abrir, para abrir, para abrir, para abrir deve abrir. E a tantanzinha abrir. que veio, meu Deus, cara. <laughs> Queridos... A Stanley é loucura, né? É, a gente viu o seu corte lá com a Luciana Gimenez, a gente viu que ela contestou o Cop Stanley. Contestou você teve uma na boa... minha frente o, cot... o... a durabilidade do, do, do líquido que está dentro. E você deu uma boa resposta, cara. Ah, cara, na verdade, a Lua, é minha amiga. Uh -huh. A gente tá junto nessa para ver se faz algum negócio com o APzinho dela. Puta, cara, mas eu acho que assim, o AP dela eu vi que tava avaliado ali de 72 milhões, 80 milhões. Então. Cara. Eu acho, que eu acho que é um dos mais simples dela. Sim. É. Isso, eu não sei se, se, sei lá, cara, pagando à vista, ela reduz uns 20%, 10%, se no Pix faz um negócio diferente, entendeu? Sei lá. Reduzir 20% de 73 mil, ó, <laughs> né, é, é, é. Aí, <laughs> é, bom, é que da que família. Tem, então. Acho que tem 10 vagas de garagem eu lá, acho, cara. Com toda certeza tem 10 vagas de garagem <laughs> e oh, muito mais. Vou pedir pra você abrir o seu presente da Aramis aí também. Deixa a Tantanzinha aqui, por favor. Ao meu lado. Pra ver se você já gostou do seu presente, tá? Cara. Bonitão, pra você ficar bonitão também. Eu sei que você já é um cara estiloso. Né? Eu achei... Nossa, me ligaram em casa e falaram... Homemzinho, qual o número do seu sapato? E não sei o que foi. Acho que um sapato não cabe aqui, hein <laughs> O sapato é mas... só curiosidade. Ah, <laughs> Só curiosidade. <laughs> Caras brincadeira, cara. Mas tudo bem. Nossa, essa é gringa, hein? Olha. Olha aí. Não tô de luto, mas tô ótimo. Não. Cara, maravilhosa. É isso essa... aí. Que Olha, se você quiser ficar bonitão também de Aramis... A gente tá com um cupom de desconto que é o primo Aramis em compras acima de 399 no site você vai ter um cupom de 15%. Beleza? É isso aí. Quer? Code na tela, link na descrição, não é... perca essa oportunidade. Monta seu carrinho, fica bonitão, cara, para de andar por aí zoado. Beleza? E tá linda mesmo, cara. Coisa mais linda, aliás. Não, vocês estão lindos, estão meio elegante e estilo, a, cara. Você viu só, a gente, tá, a gente pediu para amizicir a gente no verão e os caras vestiram a gente no verão de Milão, né? Ah, Milano é muito bonito. É. Vocês já estiveram <laughs> Vou... em Milão, né? Ah, com certeza, com Cara, certeza. vocês têm que ir para como? É. Como? Lago de Como ali onde tem é, George Clooney, vários artistas têm casa, cara passa uma temporadinha. A gente, a gente tá precisando de umas dicas porque ano que vem a gente quer fazer esse podcast Poxa. na Mônaco e Mônaco. Em Mônaco, Mônaco é lindo também, San Marino, Mônaco ali, cara, onde eu deixo meus iates. Excelente. Ah, então a gente tá precisando de um iate emprestado. Cara, faz dentro do iate, na marina ali, vamos fazer. A Fórmula 1 passando. <laughs> e vocês, <laughs> desculpa, pode falar? É isso, cara. Animal, puta pico, é? não, lá é animal. Europa é muito gringo, cara. Parece muito com alfa. É, é um puta pico. Tira teve em alfa aqui, cara? Eu moro, moro no Tamboré 3, é perto. Ah, aqui tem uma casinha Aquilo... ali? Não, cara, quando eu comecei a vir pra cá, eu falei, nossa, então tá longe, tá parecendo. Eu Achei que era cativeiro. Mas. <risos> <risos> não, é que vai afastando, eu não conheço, mesmo. <laughs> Mas eu gostei, não. É bem maravilhoso esse pico. Adorei. Tô vendo ali, ó, oh, tem umas. Umas casinhas excelentes para você morar. É uma puta... Meu, a vibe, a energia. A energia, né? Essa galera maravilhosa. Já que você falou de, de Alphaville, viagem, iate, eu quero saber como que vive a alta... A minoria, né? A minoria, a minoria. paulistana. Como minoria? A minoria, a minoria dos milionários paulistanos. Não, né? uma galera. Minha galera. A ah, sua é, turma. Então, é. Meu, gente pra caramba. <laughs> <Co> <laughs> Meu, uma galera. Como uma que turma. vocês vivem? O que, onde vocês moram? Porque a gente quer mostrar pra galera como que é o ambiente desse cara. Onde Por geralmente exemplo, esse é. O cara trabalha, quer viver seu lifestyle. É. Você, você percebe que eu sou um cara do povo. Então tá eu isso. ando com os berriners. Sim, Ando bem. com os Morumbers. Ca... Morumbers? Ah, os caras estão defasados. Galera né, meio... da Sussumirata lá. Uh -huh. A gente só se encontra do, no verão em Aspen. Os Summers, A gente uh -huh. se chama de Sussummers. Sussumirata é ótimo. Converso com eles. A gente se encontra sempre. Tem a galera da Vila, Vila Olímpia. Mas assim, o pico mesmo. Uh -huh. A JK com a Faria. Puta, aquele o condado. O condado. <laughs> Caíque, você me conhece o muito, um né? O condado, o cara vive na baleia. A baleia é o pico. A baleia, vocês sabem, não preciso explicar, é o investidor uh -huh. que investe pesado. <laughs> é, o cara que mexe com a moeda do beat tenista, que a gente está aqui num puta pico, que é o Sim. Bitcoin. É, então, exatamente. É, é isso, cara. Você tá olhando para esse mercado de cripto agora? Cara, acabei de vir dos Estados Unidos... Puta Pico, conversei com a galera. Não, não é papo de shitcoin, é coisa pesada. Tá vindo essa, essa conversou segunda com os fase. Grandes, conversou, cara, é papo americano, não é brasileirado. Gringo, estamos falando de gente gringa. Pico, Fort Lauderdale, sabe? É, trocar ideias, <laughs> San Diego, é, Massachusetts, é. <laughs> Vale do Silício. Centro, centro comercial ali, centro, galera, centro financeiro de Manhattan, Manhattan Street. Cara, você... é isso, é isso. A gente tem que estar. Tá, é busy, né? Tô busy, trabalhando pra caramba. Correria. É, meu pai não entende muito. Que ele fala, ah, você é do beat, você fica nessa história aí de. Porque eu chego no trabalho tipo umas. Vai. Quando eu chego cedo, 10h15. Porra. Tá. E vou pro almoço. Sim. Tá. Ah, é, pega umas 3, 4 horas de almoço, man. Todo mundo precisa. Porque aqui é. Aqui onde rola o network. A é. galera me conhece, sabe como é que é. Você vem aqui, cara, você senta, você pede seu ginzinho, estoura sua champa. Quando você vê, você tá fazendo business, cara. Mas, mas tudo isso, é, isso pra é, se, é pra se blindar no Burnout pra não acontecer? Burnout. E o Burnout? Não, isso aí eu nem sei o que é. O cara que pisa na areia. <laughs> um esporte que você tem contato com a areia. Os caras vêm, ah, não, tal. Já falaram muito daquela areia que gruda. Aham. Uh -huh. Nunca. Sai, vi. bro! É pra você não ir. O esporte já te diz isso. Sai, bro. Uh -huh. E aí aqui você chega, mó vibe, mó clima. Agora os caras estão no papo de picobol. É padel, Ok. Uhum. Tem garbo, tem elegância? Tem. É um aquário que os caras ficam, meu. Não tem contato. Contato com uma grama sintético, meu. Só que é areia de verdade. Isso, areia. Não é um gru, que não, gruda, gruda. não pode, gruda, pode, grana pode grana grana. rolar nessa areia Refinadice. aqui, você não gruda nada. Não, imagina. Entendeu? E agora eu tenho trazido. Eu já falei, até fui no. Cara, fui com os meninos da do Tank, do Shark, né, meu? Porque eu falei, da, tava vendendo a minha areia. É, eu fiz nanogrãos. Nanogrãos? Ah, sim. Nanogrãos feitos por impressoras 3Ds. Tá bom. Cara, tá bom. é impressionante. É inenalável. Uhum. Se é que você me entende. É uma coisa que você não respira essa, esse nanogrão. Só que, meu, temperatura corpórea, meu, tipo sanguíneo, mostra seu exame do pezinho. É tudo, cara. É uma areia que tem. Pega a sua. Sabe, quando você tá jogando onde você tá indo mal. Então você tá indo mal no lobby. Aquela areia detecta isso e passa para você no seu beach watch. Beatwatch, porra, ah, animal. Que é o relógio do beat. E deixa eu te falar, tudo, cara. Tudo ideia minha. Tudo ideia Caraca, sua? coisa é ideia você minha. Você vai, vai juntando com a galera, vai brainstormando. Cara, Cara, olha quanto, o tanto de coisa que a gente pode fazer, render, num pico como esse. Que sei lá. 8, 10 metros? Você além pode desses ter? empreendimentos que você tá aí falando para a gente, Fazendo o que mais. É, o tempo inteiro, o que, né? que mais você tá Cabeça investindo business. hoje? Cara, eu vim um o ano passado pesado, né? e eu fiz uma parceria linda com a Estelantes ah, uhum. quando eu lancei o Jorgipe Jorgipe <laughs> era o carro do Jorginho né? era o Jorgipe era a Renê do Jorge Pô, e aí é uma tiragem muito curta para seis e saiu logo na primeira semana seis no mundo é e aí vinha você comprando o Jorgipe você ganhava o Jorginho entendi que o gin do Jorginho. Jorginho. <laughs> Meu, o ginzinho, Se super premium, filho. sabor macadâmia, uma delícia, é. mãe, você não tem noção. Eu nunca fizeram nada sabor macadâmia, cara, eu falei, eu vou atacar. Eu vou atacar, tá, vai arriscar. Ah, arriscar, arriscar não, a gente que, entra pro game, né? Tem que ir pra cima, ir pra né? foguete, né? foguete. É. é isso. Foguete porrada. Não tem né? pen, é termos. só game. São Os caras me aparecendo. conhecem. Vocês estão nessas fichinhas aí, menzinho, o papo aqui é, é. vida. Ah, tá. O beat é isso. É o, que, o, que, o que é o beat para você? Cara, o beat é muito mais que uma atitude, do que um esporte. Porque o Jorginho vem trazendo essa esse move, mood, mood, caramba, desculpa, vem trazendo esse mood. <laughs> é que eu ia falar do movimento, né? O movimento é, cara, é o movimento é. Você está sempre, nunca parado, sempre se movimentando. O beat tem esse lance. Mudaram as regras agora. Tá. E agora é, é, é um lance que deixa mais movimentado o jogo. Mais dinâmico. Mais dinâmico. É isso, cara. Eu tô, é um papo. Não é nem de Olimpíadas que eu tô falando. Uhum. É papo de X Games. Entendi, sim, sim, sim. Os caras passando com a moto uh, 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 backflip e o beat rolando embaixo, o galera. Assim, Nossa! É Nossa, isso, alta adrenalina, impacto. O, então o beat conecta as pessoas. Conecta, conecta muito. A gente tá onde? Batendo um papo onde? Onde vocês escolheram? Beat, um lugar beach. que tem uma cara, energia, uma cara, vibe. Um spot que sobe 300% ao mês, assim, de AD. É, é isso, cara. Eu fui na. Eu fui, você é daqueles que. Eu fui na Faria Lima esses tempos aí. Você teve lá? My tive, house, tive. My ah, eu house. vi uma galera jogando beach ali na, na JK meio-dia e meio. Você é dessa turma? Não. Imagina, minha, minha dermato acaba comigo. <risos> <risos> Se for um indoor assim, eu posso pensar, né? Mas já com areia de praia, ó, os caras estão jogando Leblon, Ipanema, não vou. Perigoso, também, Não. Né? Minha podóloga. Ó, Faz o que comigo? Cara, aquela areia é muito pesada, então aqui tem, a, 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 não entra entre os dedos. Você não precisa colocar uma botinha aqui, meu. Não. Você usa aqueles, aquelas botinhas quando precisa? Uso, cara. Até desenvolvi uma, uma, uma tecnologia muito gringa, cara, que ela é feita com o couro... Na verdade, são é, a placenta do camelo. Tá. Tá? Tá. Que é... Tem que é. ser do cabelo macho. É. Tá bom. Quando nasce o macho, é que os caras, quando eu falo isso, não entendem. Ah, o camelo, a placenta, o camelo não, não, não tá. É isso. Tá. Sim, não dá bem. E aí tal. pra você... um pegar de primeira, né? Isso. Você usa esse, esse tipo de material para fazer um couro diferenciado, Entendi. cara. Então eu tô criando fazendas ali no norte da Islândia, bem lá, assim, é quase. Não, é, não chega, não chega, as pessoas não chegam lá. E Sim. eu tenho trazido esse material para fazer, proporcionar um. um, um... Um couro que as pessoas não se incomodem, é quase imperceptível, ele é, Putz, é maravilhoso. maravilhoso. É, assim, ele é super, se acopla no seu pé, Porra, ele tem velho. um sistema de vácuo, então, para você <laughs> jogar nesse tipo de lugar. Às vezes você tá, meu, sei lá, Miami, ok. Mas Sim. você vai para Maldivas. É. Sabe? já é outra história, né? Sim. Outra história. Sim. Você vai lá para Ilhas Cook. Meu, Sim. Como é que eu vou arrumar uma boteada? Miami tá tendo... a gente tá fazendo um puta de um trabalho lindo lá, cara. Aliás, eu quero que vocês conheçam nossa agência lá em Miami. Sim. Cara. E cara, me fala uma coisa, o seu trabalho, cara, ele tem um propósito, assim, vocês têm essa coisa da cara da mensagem, do cara do S.G. da sabe? visão, da visão do, do mundo, né? o planeta, né? Quando você toca nesse lance do, do SG, esse coro, essa placenta só é retirada depois que tudo acontece. A gente consegue detectar essa placenta uh -huh. em meio ao mar, nas nossas fazendas, com assim. Aqueles lances é, neon, se liga, sabe Sim. como é que é? Claro. Sim. E aí então é super SG. E também o couro que a gente usa, utiliza das focas, a gente usa delas <laughs> assim que elas falecem. Ah, então, então é muito que depois que já de lógico, não é, não, não imagina, mata a foca, É, né? imagina, entendi. Cara, Porra, esse, então é maravilha. super é super SG. Tem se falado bastante aqui, meu, no mundo, é, esse né? papo. E gente, tá. eu, queria, eu queria já pedir então a sala de palmas pro Jorginho. Porque agora. Meu, a gente quer falar. Vocês são os O um, um artista por trás de Jorginho. O criador da criatura. O criador <laughs> da criatura. Por favor. isso aí. Fausto. Dá licença pra eu tirar essa peruca aqui, meus amados amigos. Saúde Uau, o Fausto, gente. <laughs> a vida é dura. São menos aplausos, né? Quando a... <laughs> Acaba a magia. Maravilhoso, né? cara. Isso aqui é a verdade, é dura a realidade. Cara, caraca, meu, como você chegou nisso? Cara, o Jorginho pergunta que eu ia fazer? Jorginho foi o seguinte: eu trabalho com isso há 20 anos, uhum. Cinco anos em hotéis é, e mais 15 anos em navios de cruzeiros, rodando o planeta. Então, essa experiência, quando eu falo da brincadeira, de ah, sei lá. Maldivas, Ilhas Sul. Você Kuk, conhece realmente tudo. É que eu fui, né? E e todos você conviveu esses, em todos muito com esses caras também, né? Sim, com esse porque público, né, Eu véio? fiz três voltas ao mundo, além de toda, todos os anos em navios e tal. Esse lance do navio eu era muito simples, eu era do entretenimento do navio. Sim. Não é que eu era a do, do comandante ou algo assim, sabe? Nossa, e eu, tava, e eu, eu, eu realmente. Tava, do, tava dormindo no, é zero, no porão do navio. Zero glamour, o bagulho é mó perrengue. Zero glamour, 12 horas por dia, nove meses por ano. Balleira, né? E um mês de férias, e depois você voltava para essa pegada de novo, então é muito cansativo. E não era um mês de férias no Brasil, né? Era um mês de férias aonde você tava, né? Exatamente. Não, eu fazia um mês de férias no Brasil, eu voltava bastante, porque como eu... você já passa nove meses, você perde muito da sua família, Sim. a gente nasce, a gente morre, você perde tudo isso, sabe? Então é muito duro, essa vida a bordo é muito dura, apesar de ganhar, eu comecei ganhando mil dólares, e não era muito. Uhum. Na época o dólar tava 3,20, 3,25, imagina, eu ganhava 3.250 reais. Era muito pouco, mas como você não gasta com alimentação, você não gasta com nada, sabe? É, e, só, e quantos só, que tem, anos só que você tinha nessa uma... época aí. Eu tava com 20. 24, 25 24. anos. Tá, você começou mais, com 24 um anos, moleque. fazer isso? É. É, uma coisa que a galera tem que pensar também, que tipo, assim, pô, mas ganhava mil dólares, mas você não ganhava mil dólares, gastava no Brasil. É, você mil tinha... dólares é como se fosse mil reais. É, né? E eu você tinha lá. que viver na onde que estava. E às vezes, quando você falou dólar, provavelmente às vezes você estava na Europa, você tinha que ainda isso. converter para euro. Isso. E eu gostava muito de ir para os lugares. Por exemplo, eu não sabia quando que era, como a gente. Eu venho do. do eu nasci perto da divisa de Adema e depois me mudei com 6, 7 anos, pro Jabaquara. Uh -huh. Meu pai é, é operador de trem. E minha mãe é assistente social. Então são duas profissões que assim não se ganha muito, né? São, uhum. pessoas assim. Gente humilde. É. A gente nasceu em Coab, eu moro na Coab. Até hoje, até dois anos atrás eu estava morando na Coab, agora eu moro de aluguel. Então é, as coisas estavam acontecendo, cara. Meu pai sofreu muito para fazer essas coisas acontecerem. Então qual a probabilidade, a possibilidade de você estar tá trabalhando no navio de cruzeiros, vivendo uma vida internacional, aprendendo idiomas, conhecendo países, conhecendo culturas e pessoas de um de um lugar completamente diferente de onde eu venho, Totalmente. sabe? É, eu acho que esse negócio do Cruzeiro, ele, ele realmente é um emprego que eu acho que é, é muito além da grana, né? Não é nem pela, não só não pela é a grana. grana. Não é grana. Quem falar que grana, não é a grana, é que Quantos você fala hoje? Hoje eu falo francês, italiano, espanhol, inglês e arrisco um alemãozinho ali para dar uma, uma brincada. Caraca, cara. Porque eu, eu, eu passei 15 anos lá, não tinha história. Depois, assim, no primeiro contrato, o segundo contrato, é tudo uma brincadeira, é tudo muito bom. Mas não dá para aprender nada no primeiro contrato. Você entende, claro, tudo você vai, você vai absorvendo muito. Sim. Mas para você ter coragem de falar é muito difícil. Eu sou animador, então para mim fica mais fácil. Eu não, tenho, eu não tenho problema nenhum em falar como índio, sabe? E esse é o grande. É a grande sacada, literalmente. Porque você tem que tentar. A vida você tem que tentar. Então eu não sabia qual era a possibilidade de eu. Ah, fazer um segundo contrato, um terceiro contrato. Não sabia se eles iam gostar. Sim. Eu cheguei num lugar onde que. Ou Itália, é, além da animação, da recreação, da festa e, e falar com os passageiros, eu tinha que fazer embarque, desembarque. Era todos os dias tinha saída para excursão, entrada para excursão. Às vezes a gente ia na excursão com os hóspedes para dar uma força com eles e tudo mais. Então trabalha-se muito. Não tem tempo muito de você sentar na sua cabine e estudar, ler é. e tudo mais. Então, meio que você vai aprendendo é na raça. E aí também tem os perrengues, né? porque o meu primeiro navio pegou fogo. Caraca, pegou que fogo isso? no motor, cara. Era o Costa Romântica e a gente estava fazendo a Punta de Leste. A gente já tinha vindo é, da Europa, desceu Cabo Verde, coisa mais linda. Descemos, entramos pelo Rio Amazonas, passamos pela Amazônia, depois descemos é, é, Belém do Pará e depois fomos descendo até Rio Santos. E a gente fez uma temporada Brasil e Argentina com passageiros argentinos. Então foi excelente para mim porque eu aprendi o espanhol. Porra, então legal. foi muito legal, cara. Aí, esse, esse, essa brincadeira toda, no final da temporada, a gente tava descendo para a Terra do Fogo, era o último cruzeiro da temporada. O navio tava parado em punta, e em punta bate muita onda, cara. É muito. O mar, quando você faz é, o sul do Brasil até a Argentina, é muito movimentado, tem muita onda. É, é difícil, cara. É que tem, gente, tem gente que passa mal, toma um dorme. Uhum. E aí tal, Beleza. E aí, o motor lá, para você não tem pier, não tem porto, né? Uhum. A gente desce num pierzinho com as lanchas do navio. Descem os tenders ali e você vai. Só que o navio tem que ficar parado de lado. E o motor fica funcionando, né? Uhum. Para as ondas baterem aqui e você desembarcar do outro lado. E nessa brincadeira, o motor ficou ligado o dia inteiro. Opa, ah, cara, ah, na man. saída. Pegou fogo. A gente já tava fogo. com uns 10km pra costa, fogo no motor, ficamos à deriva dois dias. Caraca. E tem tudo esse, esse tipo de coisa. Claro, não é normal? Claro que não. Mas acontece, Melhor né? que um avião. Que se tiver um problema, você cai. Já né? era, né? Ali você tá no mar e. Cara, e... então você fez, você fez 15 anos isso. 15 viu? anos nessa brincadeira. E os últimos Caralho, três anos véio. foi é, como. Como é que eu posso dizer? Mas, mas pera, deixa eu, deixa eu ficar nesses 15 anos primeiro, cara. Por que você ficou tanto tempo, cara? Porque toda vez que eu queria sair, eles vinham com um roteiro diferente pra mim. Eu falei, eu vou. Entendi. Aí, cara, aí eu falei, não, já tô com 10 anos. Ah, qual qual conheci... que foi o primeiro. É, falar assim, cara, não dá mais. Você foi quanto, já estava em quantos anos? Cara, é muito boa essa pergunta sua, cara, que vai me tirar. Você vai entender o que eu fiz lá, e foi uma sacada assim que eu tive, muito boa pro, pro, pros 15 anos que eu, que eu fiquei a bordo. É, cara, eles me mandaram para um lugar é, que era o leste europeu, Sim. primeiro. Então tinha uns 4 anos e eu tava lá. Até aprender os idiomas, entender uhum. que era o um navio. Ah, agora ok. Quero des desembarcar, não quero mais. Quatro anos tá bom. Já aprendi o italiano espanhol e falo um pouco de inglês. Quero desembarcar. Quatro cara, anos. Quatro anos. Aí me mandaram para o leste europeu, onde a gente ia fazer Letônia, Estônia, Lituânia, é, ia fazer Rússia, Ucrânia. E a gente ia ah, da Alemanha até a Rússia. Era demais, cara. Sensacional. Não podia perder uma coisa dessa. Sim. Foi muito louco porque eu já não sabia falar o alemão e a maioria das pessoas que vão lá são alemãs e do Leste Europeu. Então eu não falava nenhum dos idiomas ali e eles também não falam o inglês a não ser o alemão. Mas cara, eu não sabia o que falar então eu subi em cima das pessoas. Eu botava a roupa de, sei lá, de empregada e ia de faxineira e ia, ia limpando as coisas e de sainha, subi em cima das pessoas. Tentava fazer uma, uma animação uh -huh. para tentar ter um contato com eles só que eles não gostam disso. E eu fui mandado embora do leste europeu. <risos> <risos> Pô, o leste europeu também deve ser um lugar totalmente diferente. É uma é loucura, óptica, né? cara. É uma loucura. Bonito pra caramba. Uh -huh. Ali você entende, cara, que a molecada tá diferente. Matemática financeira na escola, Caraca. a história atual. É outra coisa que eles estão mexendo ali que Sim. É, é completamente diferente. Eles estão com a cabeça. Então, diferente. então beleza. Você passou os quatro anos já começou a ficar de saco cheio. Só que a galera começava tipo, a tipo dar oportunidades para você fazer outras coisas. E você falava assim, cara, não tem como eu sair. Eu, eu, eu aproveitei nessa época o salário foi aumentando, foi, foi mais aumentando grana. um pouquinho. 250 euros cada contrato ia subindo, né? Sim, então 250 aqui, 250 ali. O contrato ali. durava quanto tempo, mais ou menos? Era um ano, durava. Era um contrato de nove meses. Tá. Só que acontecia a gente fez o, o na época era o Lula, ele tinha feito uma lei que todo tripulante tinha que fazer. Nove meses de contrato. Porque eles queriam fazer a temporada no Brasil e para fazer a temporada no Brasil tinha que ter esse contrato de nove meses. Então uhum. foi excelente pra gente, que a temporada no Brasil dura quatro meses. Então, quatro meses de cruzeiro aqui no Brasil e mais cinco meses lá fora. Então, para a gente era excelente. Porque eles não cancelavam o contrato com a gente aqui. Então, toda empresa de cruzeiro que viesse para o Brasil tinha que fazer um contrato desse. Legal. Hoje o contrato são de seis a sete meses, eles diminuíram dois. Porque era muito pesado. Cara, sanidade mental é, a bordo é uma loucura, cara. Que você vive aquilo, trabalha aquilo. é E como que é a cabeça, cara? Ficar tanto tempo longe de casa, cara. Cara, eu não sabia, para mim, tava tudo bem até falecer gente da minha família, cara. Que eu perdi meu primo e eu senti muito. Ele, Aí bateu, ele, né? ele faleceu com uma semana com leucemia e eu não tava entendendo nada. Quando eu percebi, ele já tinha ido. E a gente não conseguia se falar porque a internet era ruim. Maneira, era correto é verdade, né? Era outra época. Não era uma época que, tipo, uma liga de, de vídeo no WhatsApp. Não, não mas é. nada, não, energia, não, não. Descia não. na cabine. É, até. A... Mas até hoje, mano, com a, com a comunicação no navio é um bagulho bizarro, É o bizarro. mais você compra uma internet lá absurda, de cara e é, euros não serve para porra nenhuma. Nada. É, é, é muito, muito ruim. E, e como que foi esses choques para você ficar vindo no Brasil? Você veio quantas vezes pro Brasil? Você via todo ano? E aí todo ano eu voltava. Só que assim, depois do meu primo, foi muito duro para mim, cara. Eu passei dois meses no navio, depressivo, cara. Vocês eram é muito próximos. Muito próximo do meu primo. Era eu, ele mais um, sabe? Na parte da minha mãe, cara, era mu... foi muito difícil para mim, muito difícil mesmo, cara. Eu sentia assim que eu não ia conseguir. Muita gente do navio me ajudou, mas desculpa. gente. Pra se... pra depois você subir, você tinha que ligar uma chave, cara. E tá feliz, meu. Você tinha que ser o Fausto que vai alegrar as pessoas, né? É muito louco, cara. Porque mexe com a cabeça do cara isso, né? Uhum, Pô, total. você tá lá, é difícil, meu. Você tá longe da sua mãe, longe do seu pai, eles estão envelhecendo. Tem gente nascendo, tem gente indo, e você não consegue estar com eles. Mas por, uma, por um... Poxa, se eu tô aqui hoje, se o Jorginho chegou onde chegou, que a gente vai chegar nessa ideia, é por, tom, por conta dessa correria que eu fiz, de tudo que eu me dediquei, eu e meu irmão, estávamos eu e meu irmão a bordo, ele num navio, eu no outro. Mas nem, nem a possibilidade de estar com o meu irmão eu tinha, sabe? Uhum. Então era muito louco. Você tá do, do lado de gente que não tem nada a ver com a sua cultura. Sim. Gente que come outra coisa que você. Sabe? que É, não, é, é muito difícil, cara. Quem mora, às vezes, na sua cabine. Pô, o cara divide cabine com você, tem um costume, o cara é, sei lá... Por... Marroquino e tem que fazer o amazonar porco, né? também, cara, tinha um cara com um problema no, no, de chulé horrível, cara, que eu não conseguia. É... E é muito difícil. Mas o cara tinha que rezar para umas sete Sim. horas, sei lá, parar para rezar, eu tinha que desligar tudo, sair da cabine pra deixar ele à vontade. Então, às vezes, é isso, cara. É, e, foda. Mas é muito bom porque te cria casca, né? Sim. Cara, você gente, se torna um cara mais. A gente vai forte. vendo, eu acho que no decorrer da história, né? Tem dias que quando a gente tá nesses momentos mais fodas, a gente fala assim: cara, por que, que eu tô fazendo isso? Por que, que tá acontecendo isso comigo? É né? tipo, pô, Deus, qual é o propósito de é, eu sofrer tudo isso, passar por tudo isso? Quando você chega na parte foda, na hora que você chega numa parte mais de, de colheita, assim, você vê que tudo se conectou. Você fala: caramba, tinha um porquê eu ter. Feito aquele trampo, por mais desgraçado que era, naquele momento, naquele dia, naquele cara que eu tava muito mal, você vai vendo que, cara, vai tudo se encaixando. Então, você falou um negócio é que muito é muito louco, louco cara. Véio. Muito louco. Eu vou chegar nesse ponto e quando eu chegar nesse ponto, você vai, você vai se ligar, você vai entender. Porque e... aconteceram coisas na minha vida que. É... Meus pais não sabem. Só quem sabe é você. E também aconteceu na sua, né, de cada um que tá Sim. aqui. Sim. E que, de cada um que tá assistindo em casa. Mas quando você tá lá fora, você não tem a quem recorrer, cara. É muito louco. É tipo, e literalmente, imagina... chorar sozinho e fi, fi, ficar sozinho, cara. Meu irmão, Era. foi muito difícil. Dois meses assim que eu falei, meu, eu não vou aguentar, cara. Eu não vou aguentar. Sem tomar remédio, sem ter psicólogo, sem ter nada, sabe? você, não... você por você. Vamos que você é forte, cara. Vamos que você é um cara diferente. Vamos que você. Tá... E eu subia todo dia, cara. Na hora que eu ligava a chavinha, eu falava. Eu vou fazer as pessoas felizes, cara. Que eles felizes eu tô feliz também. Uhum. E foi muito louco que nesse dia aí eu tava na. Cara, nesse dia mesmo, cara, eu não sabia... Eu não tinha contado para ninguém. E eu não sabia o que fazer, cara. Eu já tinha feito todos os meus personagens. E a gente tava na. Em Phuket, na Tailândia. E aí chegou, eu tive que subir pra fazer a animação pra galera, não sabia o que fazer, tava cabeça maluca. E nessas horas Deus não ampara, meu. Eu subi, cara, comecei a olhar sem saber o que fazer, achei a toalha da piscina era laranja e aí eu peguei a toalha, amarrei aqui como, ela transpassada de lado, de lado assim, amarrei embaixo e saí de monge pelo navio, cara. <laughs> e nesse dia que eu tava tão mal e as pessoas me fazendo tão bem, eu levando a, a pureza do monge, sabe? Num dia que eu tava completamente Sim. destruído, meu irmão. Aquilo foi maluco para mim, meu. Eu nunca mais vou esquecer desse personagem, sabe? Sim. De estar tá levando alegria no dia que eu estava pior da minha vida, sabe? Sim. Pior dia da minha vida, eu estava levando felicidade para as pessoas. E eu acho que isso tem um retorno, Sim. né? Sim. Tem, tem, cara. Eu acho que tem alguma coisa e, assim, o eu... Deus que, que te traz essa, essa, essa alegria, que te faz. Melhorar, que te faz sentir melhor. Cara, foi muito bom aquele dia pra mim, sabe? E quando que foi esse fluxo falou que ficou 15 anos e tal? É, quando, cara, quando foi o estopim de tipo assim, cara, não, cara, não aguento não, mais. Com 15... 10 anos. Porque, velho, 15 anos é coisa pra caramba. Moral, é muita muito coisa, a, tempo, a gente cara. tá há 6 anos de primo. Parece que eu tô há 20. É, é isso mesmo. Eu tenho 7 anos. E a bordo? Tá, tipo... A bordo? É. A bordo é... 40 anos. Tudo que você a bordo ficou inflamado. Lá. Tá com dor? Dói mais. Tá com saudade? Dói mais. Tá amando? É. Ama demais. Cara, tá saudade? Isso, isso aí... É... Sabe uma coisa que eu comecei... Depois que eu, que eu viajei e morei um tempo fora, eu comecei a parar. Olha que besteira que eu vou falar, mas é real, tá? Eu comecei a parar de julgar a galera do Big Brother quando o cara ia embora, que os caras chora, parece que o cara morreu. Meu mas irmão. é porque, cara, você tá vivendo uma vida longe das pessoas que você ama, das pessoas que estão no seu dia a dia, e tudo fica muito intenso. Você Exato. conhece uma pessoa. Você fala, mano, é meu irmão pra vida inteira. É você vai ser o cara há 15 dias, entendeu? Exatamente, é, é, é isso mesmo. É muito louco isso, velho. É muito maluco, fica cara. É carência, né? Mano, você fica muito carente, cara. E aí você se apega, se agarra nas pessoas. O né, problema cara? é a sua zona de conforto. Você já percebeu que quando você tá completamente fora da sua zona de conforto, você não sabe como agir, você não sabe o que fazer, você não sabe. É. Você, a sua boca começa a secar, você. Então, os sentimentos que você. Começa a, a identificar é, é o sentimento que você nunca teve na sim, sua vida. Sim. Então, por isso você não sabe lidar com algumas situações. Ou você, pai, beleza, é um sentimento novo. Já na segunda é diferente. Então, tudo que é muito novo e que acontece mexe muito com nosso, nossa, nossa vida, nossa cabeça, sim. nossa alma. Então, eu já estava com 10 anos, já não queria mais. escrever, escrevi, cara. Comecei com três coisas que eu gostava e três coisas que eu não gostava. Que eu queria pedir a demissão, eu tava a bordo. Ah, você tava te fazendo uma lista, o porquê você tem que sair. Isso. E aí boa, eu fiz aham. 50. Eu listei 50 coisas que eu não gostava. Caraca. E 50 coisas que eu gostava. E aí foi a maneira que eu tive de falar, cara, eu não quero mais. Tem muita coisa boa, mas as que as 50 que pesam, pesam mais. Que pesam mais, né? E aí eu falei, tô fora. E os caras fizeram uma proposta baseado nessa lista que eu fiz e me deram exatamente o que eu queria, cara. Que eu entrei já fazendo um personagem vários, vários personagens e eles tinham por acaso começado a fazer voltas ao mundo então eu fui o, o cara que o único animador na verdade já não era mais animador eu já entrei como guest artist eu já fui como artista no navio fazendo personagens então eu, eu quando o navio estava em movimento por exemplo estava a, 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 no meio do mar que tinham dias que rolavam isso né uhum. Uhum. É, eu tinha que trabalhar então, já no dia de Porto eu já não trabalhava, só na parte da noite. Então, tudo que eu escrevi, o cara foi moldando e fez uma, um trabalho exatamente daquilo que eu queria. E com a grana que eu tinha pedido. Cara, foi perfeito. Aí ah, eu voltei merda. e fiz China, fiz é, Tonga, fiz Fiji, é, é, Polinésia Francesa, fiz ilhas, ilha, ilha de Páscoa. Cara. Os lugares mais inóspitos do planeta. Sim. Os lugares que ninguém vai, eu fui. Cara, foi surreal. Aí não tinha como eu deixar. Aí eles fizeram a primeira volta, que era, que era uma, uma, um teste. Sim. E aí acabou esse teste. A MSC, que era a empresa que eu trabalhava, da, do Japão e da China, pirou no meu trabalho, cara. Eu, sem falar japonês e, ch e chinês, os caras me chamaram mais duas vezes para voltar. Porque <laughs> eles piraram no meu trabalho, cara. <laughs> uhum. E eu falando, mãe. Não tem condições, eu não tô entendendo o que esses caras gostaram de <laughs> mim, cara. Eu não sei. Eles quiseram um show, eu tinha... A gente começou a fazer show, mudo, teatro mímico. Eu, eu uhum. gosto muito de Marcel Marceau, que é um mímico francês incrível, né? Ele uhum. faz muito pantomima e coisas que eu estudo, assim. Então, é, eu comecei a fazer muita coisa assim no navio e eles piraram. E aí eu fiz duas vezes mais a China e o Japão. Então foram lugares que eu voltei e que, se você quiser saber, o Japão é um dos lugares mais malucos do planeta, uhum se você quiser conhecer um lugar lindo vai pro Japão cara É, né? Japão e China a China eu gosto um pouco menos que o Japão mas eu gosto tanto quanto assim Sim. no nível é, quase parecido e, e como que foi voltar pro Brasil de vez assim tipo assim cara beleza larguei tudo eu imagino que juntou uma grana foi uma grana considerada não juntou não juntei cara porque como a gente morava na coab era muito difícil a gente não tinha meu pai, meus pais pagaram deixaram para pagar em 30 anos e não tinha tempo, a gente não tinha pago ainda toda. Sim. E aí a gente foi pagando. Eu e meu irmão fomos, fomos pagando. Mandando, mandando dinheiro é. pra casa pra pagar as coisas. Isso. E Depois... como que foi voltar, tipo? Porque provavelmente você, você voltou, entre as com a mão na frente e outra atrás. Porque Sim. Você, a única coisa que você sabia era até então era a parte artística barra cruzeiro. Uhum. Então você voltou pro Brasil sem ter muita coisa fechada, imagino eu. Exato. Toda vez que eu voltava pro Brasil, eu ainda trabalhava com eventos empresariais aqui. Tá. Isso vai ser muito importante mais pra frente quando eu vou contar a outra parte. Então, eu voltei no meio da pandemia. A, nosso navio tava na Ilhas Cook, ia fazer Nova Zelândia, ia pra Austrália e depois a gente ia pra Dubai, ia fazer alguma coisa assim. E aí tal, cara, teve um problemaço que foi a pandemia. E então a gente tava a bordo quando aconteceu. Putz, nossa, meu irmão tava e em Dubai. É, e... E... Cara, navio na pandemia era um negócio bizarro, porque se o cara tava contaminado, o cara contaminava o navio inteiro, era uma loucura, sabe? Então, época aí, né? e bem nessa época não se falava muito no Brasil, só que a gente, como a gente gira muito, a gente fica muito atento a todas as notícias que estão acontecendo no planeta. Sim. Então, guerra. É, é. É, algumas doenças, Não, enfermidades. No Brasil, tava, a gente a foi negacionista pandemias. até onde deu, até o último minuto. Não, na, na China já tinha explodido em novembro isso. e a gente, cara, aqui a em fevereiro, fez, tava carnaval ó, assim, ó. Tem episódio, uh! tem episódio do Primocast, que a gente fez com o Atila, né? Especialista. E a gente um cara chamou ele que... de louco. A gente... Porra, mano, rindo, ele falando assim, não, mano, esse negócio vai chegar aqui vai matar um monte de gente. A gente falou, mano, você tá maluco. Não tá vai louco. chegar. A gente, gente falou, não vai chegar. em fevereiro de 2020. Falei assim, cara, tá lá no outro lado do mundo, não vai chegar aqui. Cara, você já percebeu que o ser humano é sensível pra caramba? Quando a gente tem uma doença, é, qualquer gripe, a gente fica muito pra baixo. Sim. As mulheres são muito mais fortes que nós, né? Porque nós homens, uma gripinha... A gente se entrega 100%. Exato, 100%. Né, cara? Ah, meu amor. É, por eu amor. mergulho, eu mergulho na doença <laughs> foda, mano. Cara, era Derrotado. novembro quando a gente começou a conversar. É. Novembro. Você falou tudo. É. Meu irmão falou... Me ligou e falou... Falso, você tá vendo o que tá acontecendo aí, né? Eu falei... Tô vendo, cara. Mas a gente não tá na China. Então tá bom, cara. É, mas na Itália começou. Você viu? Eu falei... Vi. Eu falei... E aí? Eu falei... Mas você tá em Dubai? Você tá fazendo Dubai, Bahrein? Tá fazendo outros picos, cara? E Dubai é a maior conexão que tem da Ásia, né? Meu irmão... Ele falou assim, ó... Tá embarcando daqui três dias... Ele me falou assim, eu lembro bem. Tá embarcando daqui três dias... 1.500 chineses, cara. E 500 italianos. Meu irmão, são duas mil pessoas a bordo que estão no foco do negócio, cara. Eu falei, irmão, mete o pé daí agora. Vai embora. Não espera, meu irmão, não espera. A gente não sabe o que é, não sabe o que tá acontecendo, vai embora. Ele falou, eu acabei de pedir demissão, ele já tinha pedido. Caraca. E ele pediu demissão. E no navio é o seguinte, quando você pede demissão, você não pode voltar mais. Então, você ah. nunca mais se volta. Você tem, você nunca mais pode trabalhar na, Eles, na tipo, companhia. Você só vai ficar na black list. Black list, ban, toma um ban e já era. Você pediu demissão. Você não pode mais voltar. E aí, cara, eu falei, meu, não interessa, meu. Vai embora daí agora. Ele já pediu demissão. E ele pediu demissão. Os caras falaram assim, ó, oh, você não vai entrar na blacklist. A gente sabe o que tá acontecendo. A gente sabe do medo de vocês. A gente vai dar esse apoio para vocês. Pode ir embora para sua casa e ele foi embora para casa. Só que eu tava no meio de uma volta ao mundo e eu estava na Austrália. Uhum. Falei, cara, não vai rolar isso aqui para mim. É, aqui tá de boa, não tem italiano, não tem chinês. Aqui a gente tá fazendo com um passageiro é, é, que já tá na volta ao mundo. Eles não saem, não entram. Então eram quatro meses de volta ao mundo. A gente estava no segundo mês e, cara, loucura, porque é, Nenhum porto mais queria parar pra gente. Independente se a gente estava dando volta ao mundo, não queriam mais parar. Até que um dia, cara, um passageiro alemão, porque eles começaram a ouvir as histórias, e queriam hum. voltar para casa. E aí começou-se a perceber que não tinha condições de voltar. Eram passageiros de 80, 90 anos, que hum. gente muito rica para ficar Sim. quatro meses a bordo. Então a gente que já estava bem de vida, já fez a vida, quer dar a volta, conhecer o planeta. Beleza. Cara, eles estavam com cinco, seis malas cada um, não tinha como eles voltarem de avião. E aí, um cara alemão falou para um jornal alemão que tinha 250 casos de Covid a bordo. E aí, meu irmão, nenhum porto mais liberou a nossa entrada. Puta, a gente que abasteceu caralho. no meio do. Mas era verdade? Era, era mentira. Eu tava a bordo. Caraca. A gente não tinha. Nem quase não descia. É, sabe? vocês não desceram, né? E aí, era, eles queriam fazer isso porque assim o navio voltava e aí. Deixavam eles na cidade, lá na. Em ah, entendi. Foi uma estratégia do cara assim: pô, não quer deixar eu ir embora, então vou falar que aqui tá contaminado pra acabar essa brincadeira. Exatamente. Aí a gente volta com o navio e não precisa carregar nossa bolsa e não tem que pegar avião. Gente muito idosa. Eu falei, poxa, a ideia do cara é boa, mas isso é sacanagem de fazer, <laughs> né? E foi isso, cara. A gente abasteceu, ficamos um mês à deriva, assim, a deriva não, no meio do mar, abastecendo, até que tivemos que voltar, cara. Não tinha condições, nenhum país abria mais pra gente. Aí abri é, Dubai, só que Dubai tava... É, era, era o foco ali, né, de distribuição. E aí a gente voltou, cara, depois de dois meses voltamos, chegamos em Marselha, na França, o da França. Cara, todo mundo voltou, todo mundo voltou de ônibus, muita loucura, a gente ficou mais um mês ainda a bordo, esperando um avião para deportar a gente, para mandar pra gente voltar pro Brasil. Porque... E a gente voltou com um navio só de tripulante, cara. Só de tripulante. Pro Brasil. Caramba, velho. Era navio da Costa e navio da MSC e da, de mais umas empresas. Só funcionar. Mandaram pra gente. E aí, beleza, voltamos. Quando eu cheguei no navio do Brasil. Assim que eu chego no Brasil, cara. Lockdownzão. Carnaval rolando, mesmo. E ah, você já sabia de, já sabia que ia dar ruim? E aqui Não, você já, tava... você já tava rodando o mundo inteiro, uh -huh. dando ruim. E a galera que assim, ai, escola. Os caras tomando mano, bebida num bico do outro copo, aqui, no é, mesmo, no f... mesmo copo, cara, né? Ó, eu fui no carnaval Beijando de rua. Três, quatro, cinco eu pessoas. Fui, ó, vou te falar, eu fui no carnaval de rua de 2020, cara. E eu. Por que você fez isso? Cara, é porque na época eu tava mais jovem e ia no carnaval. Eu já uma boa ideia, você falou, mano, vai ser do carnaval. Ah, é porque, tipo assim, na, naquela época, no Brasil inteiro, tava um negacionismo de tipo assim, não vai acontecer esse negócio aqui. Não, tava, é, aí, era, calma, não boa, tá, vai. Vai subir calma, vai muito lá. longe, é só na Nunca China. Nunca a gente tinha passado e, por e e isso. Ó, e, ó, é. eu, e eu vou te falar, pra mim tinha, teve uma conspiração do carnaval que, tipo assim, cara, tem tanto dinheiro rolando, vamos fazer uma vista grossa? Certeza que ela falou assim, pô, vamos fazer uma vista grossa? Porque tá. eu acho que a galera também não sabia o potencial do, não, não. da doença. E, pô. e eu acho que assim, ó, o que, que a gente fez, Brasil, né? A gente. Ferrou tudo no carnaval 2020, aí passou 2020, e, no, e não satisfeito com isso, em 2021, a gente ferrou tudo de novo, porque a gente não quis parar de festejar o carnaval, né? <laughs> Meu, podia ter sido diferente, hein? Então teve é. um pico gigantesco de mortes, de casos ali em 2021 por causa disso. Exatamente. Mas assim, quando a gente não consegue enxergar, a gente não, ah, é. não tem problema, tá tudo certo, tá tudo bem, Velho, não é nada. Fiquei com o menor que eu vi que a gente ficava. Né, você ficava lavando saco de feijão, saco de macarrão com álcool, né? Em é 2020, 2020, você falava, velho, eu não sei. É, cara, eu ia, a galera no, no bairro, assim, eu tava morando no centro de São Paulo nessa época. O pessoal já tava indo de máscara, assim, no, no supermercado. Eu olhava e falava assim, meu, que doidão, o cara tá parecendo um chinês ficando de máscara, velho. Que cara maluco. Tá é isso que... aí, cara. Não, cara. E eu ia falar isso agora. Na China e no Japão, se eles estão gripados, eles usam máscara. É, é, né? Hoje em dia, aqui eles, no Brasil, eles... já tá assim. É, mas a galera é, tá... é a galera... Ah, a galera mais consciente fica A doentinha. nossa bolha tá assim, meu irmão. É, pode ser. A nossa bolha tá assim. Eu, eu fiquei em Rondônia, assim, muito tempo, não é, desmerecendo nem nada. Não é, não é esse é, o que... Mas é diferente lá, cara. As informações chegam diferente lá. A é, interior, eu sei. interior eu, tipo, é complicado. Eu lembro quando eu fui visitar minha avó na época da pandemia, assim, a galera ignorava que existia doença. Completamente. Ignorava, tipo assim, o <laughs> senhor andando na rua sem máscara e tudo pois. mais, porque, tipo assim, não chegava a informação pro cara, tá ligado? Falei tipo assim, ah, esse negócio aí não é nada. É, porque o cara fala, pô, a minha cidade é muito pequena, não vai ser afetado por isso, né? Primos, olha só, a Boali é a maior rede de alimentação saudável do mundo, tá? E se você quer ganhar dinheiro, quer ter mais liberdade, quer curtir uma vida mais equilibrada, vou te apresentar um negócio legal aqui, ó. Você pode ser um investidor das franquias Boali Beleza? São várias modalidades, tem quiosque, tem loja em shopping, tem loja na rua, tem diversos modelos e, ou seja, por que, que isso é interessante? 91% aqui dos brasileiros busca uma vida mais saudável. Eu caí que a gente está buscando uma vida mais saudável. Então tem muita gente buscando uma vida mais saudável, tem muito público na Boali. E para você fazer parte desse negócio de sucesso, clica aqui no link da descrição, escaneia o QR Code na tela. Busca informações, vai entender o que pode ser o melhor para você e invista na maior rede de alimentação saudável do mundo, beleza? Boale, esse negócio vai mudar a sua vida. Link na descrição. Mas beleza, 2020, tava tudo esse fuzuê, você voltou. E aí eu acabei trabalhando, eu trabalhei, voltei. É, comecei a trabalhar com eventos empresariais, mas é, sabe que mas, conf, mas já existiu personagem já jo... não não o Jorginho mas nunca... é o que como é que você fazia você trabalhava em, assim você já tinha tipo assim cara você já tinha um contato você fazia conteúdo como que essa galera te achava nunca o que que você ganhava de grana eu quero saber de novo. É qual o cachê aí, que você vai, ganhava aí, nessa né? época Quantos, 2020 que, que que era seu cachê nessa época aí? meu cachê era tipo 1.200 reais eu passava quatro dias fazendo um trampo para você sabe Caralho, uh -huh. mano. Uhum. Dois dias eu fazia, sei lá, mil reais o dia. Por exemplo, eu te falo assim, é, ah, vamos é, fazer um evento dia, aqui dia. Na, no Prêmio Estúdio. Aí eu te falo, tipo assim, ah, falo três piadinhas interna aqui, falo um contexto e você fica quatro dias animando a gente. Exato. E aí eu faço, eu faço vários personagens nesse uhum. evento. Então, o que acontecia? Sim. Quando eu voltava, eu fazia é, um tipo de evento. Oh, eu, eu ia muito pro Costão do Santinho, que tinha uma empresa de Curitiba, que esses caras me contratavam... E era um trampo com gente de TI, SEO, é CMO, uhum. CFO, e a galera ia lá pra ver tecnologia. Tá. Beleza. E eu era o cara que fazia animação, então eu fazia ginástica laboral pela manhã, depois eu fazia um personagem à tarde, na volta do... no café, sabe, no coffee. Depois à tarde eu fazia um Silvio Santos pra Sim. tirar onda com a galera. Você também tá avan... Silvio Santos? Que, que é isso, vem pra garra você, olha aí. <laughs> Lembrando que Primo Esquece é o é um patrocínio de balas, caraburu. Ah, balas caraburu, eu doce pela boca e sai pelo melhor preço do Brasil! <risos> <risos> e aí, essa tirando essa onda e tal. Uhum. E aí o, o grande lance era esse, né? Fazer meus personagens em terra também. Então, a bordo, eu nunca deixei de ser animador. Uhum. Eu podia ter sido chefe de animação, assistente de diretor de cruzeiro e logo a, é, diretor de cruzeiro, que é o que o meu irmão é. Mas, mas acho que essa é a palavra Você era animador, você não era comediante. nunca me senti comediante. Você nunca animador. tive coragem de falar que eu era comediante. Apesar de fazer as pessoas rirem, de Sim. ter essa brincadeira, mas eu não tinha um texto. Eu, não tinha, eu tinha meus personagens, eu tinha, na época eu fazia uns 35 personagens a bordo. Tá e aí neta, fazia bastante, porque eu fiz a volta ao mundo e tinha que fazer um por dia. Então eu acabei em três meses fazendo 35, 40 personagens. É, cara, e não é 30. Eu imagino que não é 35 personagens brasileiros. É tipo assim. Não, personagem do mundo. É, eu ia pra China, mundo. Eu fazia False China. Uhum. Eu fui pra. pra... Por Eu fiz o monge. Uhum. Aí eu ia pra outro lugar para Aí eu ia fazer personagem. Adequado Entendi. ao momento Do, ali, sabe? Um negócio sabe? localizado, isso. Local. piada localizada. Isso. Entendi. Então, e assim, piada em todos os idiomas. Nossa, Caraca, cara. É um isso aqui é o mais louco, cara. Animal. Porque o monge eu fazia. Ah, um... E aí, ok, né? Tirava <laughs> essa onda. Todo mundo <laughs> conhece. Agora, quando era um outro personagem, eu tinha que fazer essa minha desenvolver a minha ideia em francês. Desenvolver... Então... O que, que eu fazia? Eu subia na piscina... Tirava uma onda ali... Subia... É, às vezes no evento também... Eventos empresariais com gente internacional... Eu ia... Fazava, falava meu texto... A hora que acabou meu texto... Eu marcha... E embora... <laughs> ia para o próximo... Para a próxima galera... Então... E... E é isso né... Uhum. Então nos eventos empresariais... Eu fazia mais ou menos isso... Entendi... E aí... Quando deu a pandemia... Que era esse o lance, eu não tinha mais o que fazer. Não tinha mais evento Putz, empresarial, e não rolou. tinha mais navio, não tinha mais nada. Aqueles lances de eventos que a galera tava fazendo a reunião no, por alguma sei lá Zoom, Meet, sei lá. Ah, você começou a fazer evento online? Call, né, mãe? Call, call. <risos> callzinho. <risos> o cara ficou, viu, que você virou <laughs> animador de Zoom. <laughs> exatamente, foi isso exatamente, cara. Tá Meu, mesmo. eu acredito muito em Deus, cara. Deus não me desamparou. Em algumas das vezes eu ganhei mais. Do que nos eventos mesmo, sem sair da minha casa. Eu fazia o, os personagens e aí apresentava os CEOs, né? Ah, sim, sim. É, vem pra cá. Agora eu quero chamar ele. Ele que é hidratado, que é macio, cremoso. <laughs> e eu chamava, Falando do dono da empresa, <laughs> assim. Então a galera rachava. E é muito é bom rachava. que, assim, você tá num papel ali de contratado, mas ao mesmo tempo você nunca mais vai ver esse cara, talvez. Então você não, não tem muita responsabilidade de você não, dar uma mas, zoada nesse CEO, mas, mas eu vou te falar né? que... É você exato. não vai cruzar o cara no cafezinho. Mas eu vou te galera, falar, quando você tá numa posição meio de animador é um pouco o que a gente faz com o Primo, até na festa Final de ano. Pô, você usou o Thiago no vídeo inteiro de retrospectiva, só que Sim. tá no contexto, o amigo e tudo mais. E A empresa inteira, tipo, meu, dá muita risada por causa do contexto, tipo assim, caramba, tá zoando com o CEO da empresa. É, esse é o trabalho do bobo da corte, meu irmão. Sim. Total. Esse é o bobo da corte, esse é o comediante. Por isso que é. É, aqui no Brasil, o político é levado na brincadeira e o comediante é levado a sério. Total. Verdade, <laughs> é é cara. Meu irmão. Isso é, é muito loucura. real, velho. Isso é aqui muito a gente real. tá brincando. Claro que. Quando você faz uma piada, tem um contexto, tem um Sim. porquê, né? Você não tá tratando mal a pessoa, nem quer fazer com que ele se sinta mal, mas tem um porquê, sabe? Sim. Eu vou dar um exemplo, sabe? É... Piada é muita identificação também, é muita coisa. Assim, o cara já pensa assim, né, velho? E aí você faz as zoeira com o senhor, assim, mas a galera já tava pensando dessa forma, Exatamente. né? Exatamente. Agora, quando eu tô com um personagem, esse é o exemplo que eu ia dar. Eu tô ainda mais blindado. Sim. Eu tô ainda mais, porque o personagem. Ah, e é um personagem e tal, não sei o que. Beleza, falou, mas é o Jorginho que tá falando, aí ele tá na bolha dele, tá, não sei o quê. Mas se de repente sai da minha boca alguma coisa muito é, intrínseca, sei lá, alguma coisa forte, eles vão falar: pô, tem a. Tem a vamos cancelar o Jorginho. Tipo isso, sabe? Espero que nunca aconteça. Já rolou isso, isso alguma coisa nesse tipo? Cara, nunca velho. rolou. Meu personagem, ele, ele joga muito com carisma. Eu vou chegar nessa parte ainda. Uhum. Mas nenhum dos outros personagens rolou esse tipo de coisa, mas eu tomo muito cuidado. Então o navio e os hotéis, e também minha criação, que é da minha índole isso. Não me permitem eu falar palavrão, não me permitem eu, eu, é, eu, eu brincar com. A, ah, o cara é careca, ah, ele é. Ah, isso, é aquilo, sabe? Não. Uh -huh. Nada Nem que na possa ofender, né? Nunca. É piada para enaltecer as pessoas. Então é o Richard Gear brasileiro, que eu chamei ele ali. É esse tipo de coisa, sabe? O, o, o cameraman, o fotógrafo lá, ah, meu viking, como é que você tá? O cara do. Oi, oh, e aí, vamos ch chama o Samu para o cara da, da, do. Qual Sa Samurai? Tipo de brincadeira. Que eu vou levando. É o Jorginho, cara. O Jorginho é muito do Fausto. Uhum. Uhum. Então eu sempre levei essa brincadeira nesse, nesse naipe. Porque eu não queria perder meu emprego. Então Sim. eu tinha que fazer a galera gostar de mim pra me contratar de novo. E, e não com, adiantava e... você pegar e usar o cara como uma muleta ali, que o cara fala assim, pô, meu, o cara que pegou, você apoiou. Sim. Você é meio, pô, é até foda falar isso, né? É Mas mim... você é meio entrevista do Jô Soares, né, meu? É Just é do caralho, mas você vê que muita gente que era o programa dele, mano, ele esculachava o cara, ele usava o cara de moleta do começo ao fim, tá é, mas ligado? Mas são épocas, né? Porque sim, a gente uh -huh. ria disso, né? A gente uh -huh. ria dos trapalhões falando um monte sim, de coisa. Sim, a gente começou sim. a rir de, de piadas. Mas é engraçado, o cara era humilhado e todo mundo falava, mano, do caralho. Tá <laughs> mas eu sempre, eu sempre pensei isso. Quando 10% não se sente bem e 90% rachou o bico, pra mim já não serve, mano. Eu prefiro que minha piada seja morna do que seja. Eu, eu passado o abismo, sabe? Sim. Sim. A gente tá na slackline, meu. O humorista tá na slackline aqui balançando, uh -huh. cara. E aí, quando você dá um pulo pro lado, você cai, cara. E ah. É perigoso isso. É perigoso para quem trabalha com o um mercado corporativo, Sim. quem trabalha com um negócio, com, com esse tipo de coisa assim. É difícil. Eu não posso falar mal de um cara que eu quero que ele me contrate de novo, sabe? Total. Total cara. Totalmente, cara. Então, era assim. eu sempre tive essa cabeça. E aí, depois que acabou a pandemia, exatamente quando acabou a pandemia. Cara, eu pedi para Deus, meu irmão, muito cuidado com o que você pede, cara. Muito cuidado. Porque eu pedi para Deus é você escrever, é você Sim. jogar pro universo. Cada um pensa de um jeito. Eu tenho como Deus, tenho como eu sou cristão, mas não sou evangélico, eu tenho, eu tenho minha religião, sabe? Mas eu pedi para Deus, cara. Eu lembro quando eu pedi, cara. Tava acabando a pandemia, eu falei, pai, espero que depois da pandemia eu seja honrado como um personagem. Poxa, eu sou um menino bom, faço bem para as pessoas. Que seja legal, que as empresas me contratem. Mas meu irmão, eu não tinha imaginado que ia acontecer isso. No primeiro evento que eu fiz, cara, onde é foi esse evento? Foi no Costão do Santinho, na empresa que eu trabalhava. Toda vez que eu saía do navio, eles me contratavam. Há nove anos eles me contratavam. Sempre que eu saía, eles me chamavam. Eles adoravam meu trabalho. Cara, no primeiro evento, no último personagem. Eu achei uma, um sapatinho que era muito muito legalzinho. Assim, eu muito falei ali, falei a live, né? Falei, cara, esse sapato é bom. Tinha saído o meme do cara, que era puro obséquio ah, uh -huh, Tô tá ligado, sim, né? sim, Que sim. tem a marca da Meia, ele é. Cara, uh -huh. tem um shortinho assim sim, e tal. Eu falei, essa roupa é ótima. E por acaso eu comprei no brechó uma camisa muito linda. É Na época, era de uma marca que eu já pedi patrocínio para eles, eles não me deram. É e mesmo. hoje eu queria falar, mas eu não vou falar, porque papai do céu também não me permite fazer essas coisas. <laughs> mas cara, comprei a marca, era muito boa no brechó. Com certeza era de alguém que tinha morrido, porque a roupa tava novinha. <risos> <risos> cara, aí eu mandei apertar e a Pô. mulher apertou demais, e ficou coladinha, cara. Aí eu sol... saiu da minha boca, essa roupa é muito larva, meu. Irmão. Aí eu botei na bolsa, né? E aí, cara, era o evento do do Beat Ia ter um beat no final, então eu fiz dez, nove personagens e o beat tenista era o último. E eu tinha combinado que eu ia fazer um beat tenista nesse evento e tal, só que eu tava chegando, descendo a rampa assim do Santinho, do Costão tal, na hora que eu tava lá na, na, na praia, um cara começou a me filmar. Cara, parece muito meus amigos, ele falou. Eu falei, então filma. E ele filmou uma, filmou duas, filmou três, e eu vim pensando num texto, e à medida que ele ia filmando, ele falou, cara, não tá legal ainda, posso fazer de novo? Eu falei, mas o que, que esse cara tá querendo filmar cinco vezes? Uhum. Hoje é muito meu amigo, eu agradeço a Deus, porque à medida que ele foi fazendo, eu fui aprimorando meu, meu texto, né? Sim. Que eu não tinha pensado ainda. Aí eu falei, Benzinho, cara, não, eu tô chegando aqui, eu tava tipo no, no, tipo, no fone, com um fonezinho. Não, eu tô procurando uma... Eu tinha percebido, cara, que a praia, é, eles tinham montado o beat na praia, uhum. e a, o mar tava. Chegando. Chegando na areia, a areia tava grudando. <laughs> e aí eu falei, cara, eu não posso jogar ali, man. Cara, os caras falaram aqui que tinha uma arena, que a areia não grudava, a areia que não gruda, a iluminação artificial para dia. Cara, eu tô, meu, eu deixei meu polo lá em cima, eu falei do polo. Puta, eu vi esse story, esses esse reels foi hoje. Foi o primeiro. Foi o primeiro, cara. O Thiago Negro, acho que postou esse. Sim, sim. Não, o Thiago, ele. Eu acho que foi o Thiago que apresentou pra gente. O Thiago mostrou assim e falou assim, mano, olha esse, esse cara. cara. Eu vou chegar nele que isso pra mim foi quando eu furei uma bolha. Que aí eu falei, cara, que loucura. E beleza. E aí eu fiz esse texto, eu não, não quis fazer essa relação com o Paulo, que o Paulo parece que tinha a galera falando aqui. Ah, fazia alusão ao a, a homossexualismo, porque eles tinham feito uma outra uma foi, foi, foi. Uma campanha, não sei se vazou, não sei. E eu não tenho nada a ver com isso, cara. para mim, eu quero as pessoas felizes, meu Sim. irmão. É que, é, que o, é que o Polo era, era o símbolo do, do, do moleque hétero Playboy, e aí os caras fizeram uma campanha que Isso. não tinha nada a ver com o público que, que comprava o Polo. Entendeu? Só que rola muito essa brincadeira, Isso né? É. Eu acho brincadeira, o Sandero, não, não acho brincadeira. Sandeiro, né? Não sei o que lá. Sandeiro R.S., <laughs> né? Tão pólido, né? Sandeirinho. Então, e aí, beleza. Aí eu comecei a falar do, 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 da Renegade depois e tal. Mas beleza, a e A Renegade é, esse é um texto. ícone, né? Vai cara. chegar também. Cara, beleza, fiz esse texto. Juro, o cara postou no WhatsApp dele, no grupo do Whats, sei lá, do beat dele, cara, 25 minutos depois chegou um cara que tava no hotel, nada a ver com o evento, falou, meu, você esse cara aqui? Cara, não, não acredito que você tá aqui, você fez esse vídeo agora? Eu falei, fiz. Meu, que loucura, chegou no meu grupo de beat, quando eu cheguei em casa um dia depois, estava no grupo da minha família, <laughs> meu aí no grupo, grupo dos beach. amigos, cara. Eu falei, furou uma bolha. Só que a, furar a bolha do WhatsApp, meu irmão. É não, é muito é, grande. A gente, a gente não chega vê, pelo né? WhatsApp. É... porque a gente não vê essa bolha, né? Brother. Porque esse negócio se espalha muito rápido e a gente não consegue metrificar, cara, né? Meu irmão, a uma, bolha uma, do WhatsApp é a maior. A galera que não. No, a galera mais jovem, que não recebe tanto vídeo assim, cara, pega um dia o celular do seu pai ou da sua mãe, mano. Minha mãe me manda vídeo toda hora. Você tá falando sério? Cara, é porque, tipo é. assim, é, um, tem, tem, uma, tem uma, uma geração que não manda, não, manda não é igual, fake, tipo. Minha avó me manda fake news todo dia, então Todo dia nossa geração, A nossa geração clica é. no aviãozinho pelo Instagram e manda o vídeo. Já era. A, da, a geração da minha mãe, eles baixam o vídeo baixam. e mandam pelo WhatsApp. Minha mãe isso. me manda muito vídeo no WhatsApp. Eles baixam o vídeo. Baixam é, o eles vídeo baixam, e mandam o WhatsApp. Deixa na mídia do celular. É, é muito louco, <laughs> né, cara? Então foi isso que aconteceu comigo. E aí meu irmão tava voltando do navio. Que ele, ele continuou trabalhando no navio, eu fiquei aqui, cara! É, eu falei, Dé, acabou de estourar um vídeo meu, tem uma galera repostando, Tiago Negro repostou, não sei quem repostou. Não, na época não tinha sido Tiago Negro, tinha sido é, Rafael Portugal, sei, essa sei. galera. Falei, meu, teve uma galera que repostou, tô mandando mensagem para mim, cara. Eu vou começar a produzir. Ele, calma, mano. Vamos escrever isso aqui então. Não vamos meter o pé pelas mãos. Vamos fazer um negócio decente, direito. Qual que é aí a roupa do Jorginho? O que que é? Falei, alfaiataria. Eu ansioso. Ele não, Começou mano. a criar uma persona ali, é. cara. Alfaiataria é legal? É legal, cara. Mas e aí? Uma roupa que joga com... Você não viralizou por causa do beat? Então, meu. Então vamos fazer o seguinte. Tem que ser uma roupa que mexe com a... É, esporte e seja fina. Lacoste. Escrevemos. Uhum. Beleza. Copo. Qual que é o copo? Eu não conheço outro. Stanley. Beleza, então anota aí. O carro, não dá mais só falar do Polo, né, Cor? Mano, o pai tem uma Renegade. Vamos fazer vídeo com a Renegade. Todo mundo tira a onda da Renegade. Beleza, Renegade. Renegade é o símbolo e da classe aí, média do, do cara, velho, né? era é metido a boy, né? Aqui a Renegade veio com um carro legal, Sei, que estourou sim. uma bolha também. Que sim, f... Na, na sim. época, você já tinha um, o Apple Watch, você compra aquele o, Apple Watch não, o, o Air Airpods, um antigo, Eu um Air tinha o um antigo, o né? um Airpodsinho antigo. Tem que andar com ele né? no ouvido o dia inteiro, dia né? Inteiro. O cara acabar na faria ele anda com ele o dia inteiro. Aí, cara, muito louco, porque no final das contas, eu desenhei o personagem e saí fora. E comecei a produzir conteúdo, cara. E produzir conteúdo. Até que, meu irmão... Eu falei que a moeda do beat tenista. Eu fui num podcast de manhã e já tinha falado tudo o que eu imaginava, porque eu não escrevo texto Sim. e eu não me permito escrever. Eu não penso nada que eu vou falar quando Ou... eu venho num podcast. Eu acho isso me impressionante, cara, cara. Eu me mato. É dolorido para mim, cara. Vir no primo que é o podcast que eu mais queria ir na minha vida inteira e eu não poder escrever uma linha, porque o que sair ali é o que vai sair, cara. É a naturalidade da uh -huh. coisa. Então eu não me permito, cara, que eu quero fazer. Eu quero me, Sabe? Torcer, porque eu, eu falei, cara, eu não me permito ser acomodado e falar as mesmas coisas. Mas também não quero me permitir escrever uma coisa e ir para lá e tentar falar uma coisa que eu já pensei. Sim. Então eu fui no podcast de manhã e já tinha falado um monte de coisa e já tinha viralizado naquele dia o vídeo falando da Renner que era 4x2, aquele bancão de couro que te abraça. 4 2 Meu, quando você acelera, aparece um drone. Ah, o Super eco, meu. E aí, então, Mano, tinha eu acho que foi nesse mesmo podcast, cara, que você falou um que eu me... Calma é. que eu vou falar, vai chegar nele. É esse que eu falei. Que aí, eu acho que foi no de tarde, que eu tinha ido na 97, que era na... É, olha, nesse meninos. mesmo. Esse daí... Mano, que vocês fizeram vários cortes de, tipo... Que, é, que os caras foram perguntando várias coisas hum. pra você... E aí, foi tudo no improviso. É tudo no improviso. E aí, cara, beleza. Eu falei, meu Deus do céu, eu tenho outro à tarde. E aí, era na Metropolitana, com o Beb. Falei, putz grila, meu. Vou falar o que agora? Mas também, fiquei o dia inteiro. Eu fui dali para um evento. Fiz o evento inteiro, me torturando, pensando o que, que eu ia falar. Aí, cara, quando eu cheguei lá na, na Beb eles perguntaram para mim, ah, tá. eu falei, meu, cara, compra um perfume. Eu uso um perfume, cara, que é muito premium. É o Diamond Black. Nem existe esse perfume. <laughs> aí eu falei, cara, é o Diamond Black. Meu, o perfume... É, Jorginho, aí? Você compra onde? Fala, ah, compre em Maya, Miami e tal. Você quer? É mesmo? Você paga quanto? Quando ele falou, paga quanto? Aí eu... Pum! Veio na minha cabeça. Cara, você fala em dolls? Aí eu <laughs> falo, não, não, porque eu tô criando a moeda... A moeda... Que aí eu comecei a construir aquilo tudo de improviso, meu. E aí Pô, eu construí cara. a moeda do beat tenista. Só que, meu, o punch é muito bom. Sim. Porque se eu falar assim, a moeda do beat tenista é a Bitcoin. Beleza. Agora, da maneira que construiu o negócio, e depois eu falo, é a Bitcoin. Meu, e a Bitcoin tava na auge assim, cara. Aquilo explodiu. Naquele mesmo dia, aquele vídeo, sei lá, bateu 5 milhões de views num dia. E aí eu tava desesperado porque eu nunca tinha visto o um negócio acontecer tão rápido. E aí, esse dia, o Thiago Negro me repostou. Aí eu falei: putz, cara, esse cara é um monstro", porque eu gosto da história. Para uh -huh. Pra mim, é o lance do herói. Eu tenho o lance do herói, existe o lance do herói, cara, Total. é possível chegar. O que esse cara passou é um negócio maluco. Sim. E o que a minha história é essa daí, eu tô tentando há muitos anos. Só que eu demorei ainda mais, mas não tem história. É o tempo que tem que ser, o tempo de Deus. Cara, e aí todo mundo começou a postar do mercado financeiro. Aí a XP começou a apostar. e aí a, a bolsa de valores. Aí o, o Guilherme Bentimol começou a me seguir. Uma galera começou a me seguir. E aí eu já mandei vídeo para todo mundo. Aí eu mandei mensagem, mandei vídeo para o Bentimol. Falei aí o Bent venceu, né, velho? <laughs> <laughs> o meu, você né, fala que o Bit venceu, meu uh -huh. mandão. E aí, tal, eu falei, o bem te venceu. Cara, eu fiz um texto para ele lindo, falando que ele era o X-Perito da coisa, né? Uh -huh. Que X-Perito é Roberto Bolanhos, sim, que sim. é o Chaves. E X-Perito é porque ele era dono de 12 Horas de Caneta na Televisa, lá no México. Eu morei no México um ano. Uh -huh. E aí, cara, é, X-Perito significa Shakespearezinho. Aí eu fiz um texto assim para ele, ele pirou, meu irmão. Cara, uma loucura. Tudo foi acontecendo e a partir disso foi movimentando um cenário. Até que a Bolsa de Valores me começou a me seguir, meu irmão. A Bolsa de Valores seguia, na época, 83 pessoas. 83 pessoas, e eu era o 84o, meu irmão. Puta, animal. eu não tô acreditando. Eu falei, nossa, tá, tá acontecendo, irmão! Vamos para cima! E aí eu comecei a produzir mais ainda e tudo foi. Cara, foi um, uma explosão. Só que fazer comédia pro mercado financeiro fazer uma piada que você não fale palavrão que você não faça duplo sentido que você não consiga é, atingir uma galera de repente de outra classe é muito difícil meu irmão cara e, é, e eu vou te falar que você conseguiu tipo no nível que o cara ele dava risada e você tipo você brincava e zoava com uma coisa que ele faça em assim, caraca, eu faço isso eu sou, sou eu sou é, eu é, então é, eu é, eu. A é, a é identificação Identificação pura eu, eu uso esse tipo de polo eu, eu jogo beach tênis eu se falo você assim pensar, tem os dois lados ali, a direita e a esquerda gostam, cara. Uhum. É. Ah, é uma zoeira, ah, estão brincando comigo tal, não sei o que, então e, é. E, tá cara, um foi, foi muito legal, a gente pe pegou muito essa piada, né, com, com o cara, Far Faria Limer, né, o Faria Limer, porque a gente viveu a Faria Lima, né, a Nossa. gente... né o A gente Caíto trabalhou Poucoz, na Faria Lima ali da, de 2017 a é, 2021. Então, cara, conhece o a gente viu cara, é. essa Faria Lima eu, eu chamo o construindo de Twink, tá do jeito o que ela Bench. é, entendeu? <laughs> É, é, a gente viu o beat tênis aparecendo na Faria Lima e a gente começou: mano, o que, que é essa? A gente, come, que a que gente que começou a é ver o dress tá code mudar, o cara para deixar é. de usar cinto, calça isso. na canela, como caça em assim, sem meio. A gente começou essa entrou, construção. Quando surgir. a gente entrou na Faria Lima ainda, era o Terra. O o o era... Não, primeiro. Cara, Gin, falando em ginteria. Ginteria. Pelo amor de Exato. Deus. Traz um Jorginzinho pra ele. Traz Um né, Jorginho né? pra mim, por favor. Cara, a construção do personagem também veio o Jorginho. Tudo que eu vim falando. Eu, eu vinha falando, era para cada vez não deixar o personagem cair, Sim. cara. Então eu tinha que. Não, tô, eu, eu vou tomar uma tá de parabéns, porque, cara, você foi o único que eu vi humorista que, que surfou uma onda e tá até hoje, cara. Que tá, Meu tipo, irmão, fechando ainda assim patrocinadores. Eu tô vendo você fazendo campanha com empresa, cara. Meu do irmão, mercado eu, A pô, maluquice é. é essa, porque. Eu, como eu não me permito é, pensar antes, eu tenho que pensar sempre. Então eu saio de manhã cedo e volto de muito tarde. Eu volto todo dia meia-noite, meia duas da manhã. Eu chego muito tarde, cara. Eu acordo. Cara, e não tem história. Eu vou pra, vou pra, vou pra, pra briga. Sim. E aí que aconteceu? Eu fiz algumas piadas por aí, em alguns podcasts, porque o podcast é o momento que eu tenho de criar. Sim. É. E eu. Cara, é a hora que eu tenho que cara, brilhar. Os, os seus cortes de tipo assim. Pô, é teve um cara que eu. Nossa, mano, até hoje, quando eu lembro, eu dou risada, cara, que fala assim, pô. Imagina se você não tivesse grana. Aí você fala assim, tipo o quê? Ter, ter um HB20, mano? Esse é, negócio, cara. O que você faria cara, se você não tivesse grana? Porque, né, tipo meu? assim, cara, minha mãe tinha um HB20. Fala assim, mano, e a gente era muito fodido. É, essa história, o Bitinho, que é o cara que... Ó, tudo do personagem tem que estar tá no meu mood. O uhum. Bitinho, que era o Vitor, e aí virou Vitinho, e aí é do Bit, é o Bitinho, ele anda com o um suéterzinho amarrado. Hoje eu não tô de suéto, porque eu tô de coletinho e tal, né? Eu agora tô fazendo outras, colocando outras roupas. mas tudo tem que estar no mood do Jorginho. Então, o Bitinho, o Jorginho, o Jorgipe, o Jorgitsu. Eu fiz o Jorgitsu, cara. <laughs> Fui num podcast, um podcast também falei do Jorgitsu, uma coisa que é, tinha eu tinha criado, eu criei na hora aquele texto e saiu o Jorgitsu. Eu tenho, eu venho com a ideia do Jorginho, eu vinha com a ideia do Jorginho, falei, beleza, agora eu tenho que eu tenho que estruturar isso. O universo, né? Eu tenho que criar essa, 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 essa parada. O Bitinho falou para mim, Fausto, tem que zoar o HB20, porque todos os, os caras loiras Odonto, que ele falou, tal, tá, a galera da, sei lá, da INSP, tá, tá, tem um HB20. Então eu falei, tem que zoar o HB20. Aí eu falei, foi naquele dia, foi minutos antes. E aí vai, vai nesse jeito, sabe? E ontem eu soltei o corte da Luciana Jimenez, Sim. Que eu fui no programa dela eu e ela fala... Rápido, cara. Foi você muito rápido, cara. é um cara... Eu nunca Você nem é um a cara muito, pensado. velho, de gatilho, assim, absurdo, velho. Cara, é, não sou eu, cara. Acho que é, sei lá, o Espírito Santo que coloca as coisas na minha cara boca. Cara fala... mesmo, iluminado. Ela né? veio para mim e falou assim, ah, é... pô, mas pra que você quer um copo que dura 16 horas sendo que vai... você, não... você vai tomar, tipo, em poucos segundos? Só que ela falou isso muito rápido para de... tomar uma resposta muito rápida. Eu... Ou para me pegar. Aí eu viro pra ela, eu não, juro, eu não sei como é que eu falei isso. Eu falei assim, pra que você quer um carro que anda 280? Ela. <laughs> aí, ela se, aí ela se perdeu. Eu falei, então pronto. Foi tão pronto. É isso, cara. Animal. Você tem que ter o melhor. O Faria Sim. Limer quer ter o melhor. É. Por quê? Porque o produto dura. Hoje mesmo eu coloquei ontem à noite uma garra, canequinha com gelo, A hora que eu acordei, tava. E a, e a, e a Stanley ganhou muito com isso, você né? ganhou. A Stanley é, ganhou muito com isso, não? não a Stanley tá dando tá um status ali de tipo eu assim, todo que, mundo fala deles. Eu acho que tem uma história. Eles. Eu posso estar posso tá falando uma fake news aqui, mas acho que tem uma história que a Stanley é uma marca super antiga, fora do Brasil. Não, aqui, ó. Aqui é ela mil, quase mil, saiu tá do Brasil. Que eu acho que não tava rolando. É por e, causa que é camping. E esse, quem sabe é camping? Exato, é. o posicionamento deles aqui não tinha nada a ver com que. Ah, quem faz aqui no camping Brasil, no Brasil, né? E aí, esse lance da Faria Lima salvou os caras. Salvou. Né? salvou e salvou bonito que é só, só o paulista mesmo que demora mais de uma hora para tomar uma latinha de cerveja né exatamente <laughs> ginzinho um no negócio não né? e, aí, e aí tomou tá, tá sempre gelado não é que uhum. ah, tem que tomar rápido toma esqueci o copo aqui agora você vai tomar e o paulista, tá gelado. Não, é, que o paulista é um, é um cara de status ele não quer tomar no copo qualquer cara Esse. ele quer é, mostrar que ele é, tem o um copo Stanley o relógio estraga. tem você que não ser a bebida cara é, tá lá é. agora no final das contas o que aconteceu você lembra que eu te falei que eu tinha anotado tudo Uhum. Obrigado, Isa. Quando eu comecei a falar da, da Renegade, que eu coloquei a, o Jeep, a primeira vez a Renner, que eu coloquei a Jeep Inter, o Jeep Interlagos e, e fiz uma corrida com a, com a AMG, aquela, Mano, animal, aquela gaivota deles, da, da, da Mercedes. Cara, aquele vídeo estourou, meu irmão. Estourou. E pegou uma bolha que é os caras do carro. Então eu saí do beat, fui pro carro. Eu saí do carro e entrei no Cop Stanley, cara. Porque tem uma galera que, tem, que não precisa ter carro ou, ou ser do Beat para ter o Cop Stanley, que é o cara da Faria Sim. Lima. Que também já tinha furado uma bolha, que é o cara que não precisa ser do Beat, mas é da Faria Lima. Então fui Beat, Faria Lima, Renegade, Cop Stanley. E aí eu ganhei um patrocínio da Jeep, depois veio da Stanley. E aí, cara, quando o negócio estava funcionando e eu não tinha me permitido ainda aceitar, porque eu tinha várias propostas de alf alfaiates, né? Taylors, né? Sim. Para fazer roupa e tal. Aí vem a Lacoste, meu irmão, e me faz uma proposta top. E aí, cara, eu vou parar. Aí vem toda a minha história e eu chego num lugar que assim eu não imaginava. Cara, eles, é... eles me fazem a proposta para ir para Roland Garros e fechar o contrato lá na França. Uau, cara! Caraca! Ao animal. lado de Gustavo Kirten na Champs-Élysées dando autógrafo e tirando foto, cara. Nossa, meu irmão. E aí você falou, caralho, tudo valeu Surreal. a pena. Surreal. Só que, mais que isso, meu irmão, porque a gente vem da construção, Sim. vem daquela coisa de, eu anotei isso, isso foi muito bom. Vem todo o trabalho da sua vida. Não, não eu sei que hoje, além de, de patrocínio de marca e tudo mais, cara... O corporativo você subiu muito, né, cara? Porque, por exemplo, eu posso falar aqui que a gente te contratou para fazer um evento do Perini, por exemplo, do ano passado. Não imaginava que você foi é, MC, que, que eu fui? A, é, Ele foi mestre de cerimônias. Foi, <laughs> mestre de cerimônias, foi o um MC. <laughs> chamou o evento, evento falava finanças. com a galera, chamava as pessoas. Tudo mais um evento de finanças. Completamente é. diferente, um dia inteiro deu falando de business e brincando com a galera, e tirando a galera. do... Por que que acontece? Eu também, antes de fazer o Jorginho, entrei nesse lance de fazer mestre de cerimônias porque eu quero, eu quero provar um pouquinho de todos os lados, para saber o que, que, que eu tenho facilidade. E ali foi tudo de improviso. Vocês viram, né? Sim. Tudo de improviso. Eu chegava e criava o texto e fazia as brincadeiras, porque o, a, o mestre de cerimônias é nada mais, nada menos do que levanta a bola da galera quando eles estão meio cansados. A, sim. A, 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 é um papo cansativo, às é. vezes. Sim, sim. É, às vezes você tem que o nosso um... fim day aqui. Ô, Igão. Cadê o Igão? Contrata ele aqui, cara. Ó o nosso MC tá aqui na do fim já. Day, pô. Ele já tá na lista, tá. tá já fecha o cara tem a gente não, Eu já, já pinhei isso. Já. Vai ser o Zuki, vai, e... vai, vai ser não, um é um o posto. O Zuc vai ter que estar tá, sabe? E vai ter mais dois lá que a gente e vai, ele, lá, né, a gente vai fazer. Nosso, eu foi... sou, um, eu eu sou de muito de fã dele. Desculpa, Zuc, <laughs> por quase te matar. E aí, foi esse lance. É, atirei também pro podcast, atirei pro. pro agora eu tô fazendo é, comédia, stand-up. Tô indo pros palcos. O que tá fazendo stand-up agora? Eu vou chegar nesse stand-up. Eu só vou terminar o lance da Lacoste, porque é. entra naquele assunto que eu falei das, das línguas. Tá, porque tá. quando eu cheguei na França, e aí tava lá no Roland Garros, o primeiro cara que eu mandei o vídeo, primeira pessoa que eu mandei vídeo na minha vida, foi pro Guga. E tava começando o Roland Garros. Eu falei, Guguinha, como é que você tá, meu? Eu sei que você tá indo para Roland, que você mandou mensagem no grupo. Vem, não vai dar para ir, que eu tô cheio de trade para fazer, tô, com, tô busy, não vai dar bem cara, aí eu comecei a explicar para ele o que, que ele tinha que fazer na França. Só que o cara é o rei da França, meu Sim. irmão. Ele é o embaixador da Roland Garros, tá ligado? E aí tal, eu mandei um ano antes essa mensagem para ele. E eu falando que eu ia no ano seguinte pra Roland Garros do lado dele. Caraca. Uau. Eu assisti o jogo do lado dele, eu fui pra Champs-Élysées do lado dele. E aí eu tava todo alucinado assim. Eu fui falar, cara, vou pegar uma champa ali para fazer uma brincadeira. Na hora que eu saio, veio um cara falar comigo e falou: o que, que é isso? Ele falou para mim em inglês, né? Eu falei, ah, cara, eu sou um personagem, assim e tal. Na verdade, eu já fui brincando com ele, depois expliquei que era um personagem. E aí eu percebi que ele falava um sotaque francês. E aí eu comecei a falar com ele em francês. Cara, aí eu falei que tinha comprado uh, o Roland Garros na Black Friday. <laughs> tá? aí eu falei um monte de besteira pra ele e tal. E ele começou a rachar. <laughs> aí eu, o CEO Latam, o Pedro, veio para mim e falou, Fausto, o que, que você falou para esse cara que ele tava rindo, meu irmão? O que, que você tava falando com ele? Eu falei, ah, eu falei duas besteiras. Contei... Meu irmão, esse cara é o dono da Lacoste. Aí, tipo, eu tava zoando com o dono da Lacoste. <laughs> tipo isso. Um cara intocável, tá ligado? Uhum. Tipo o Thiago Negro 200 milhões de vezes, assim, porque o mundo inteiro conhece. <laughs> não que. De, de, sabe a posição? Sim, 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 sim. Cara, eu assim falei, ah, ok. Então, olha onde as, os idiomas e aquela, aquele conhecimento do mundo, das coisas, me fez chegar. Tipo, se você não tivesse passado por 15 anos e tivesse criado o talvez, você não estaria. Eu não tinha tirado um sorriso do cara da Lacoste, que os caras agora têm um carinho por mim incrível, além de. É, amigo, pessoal, hoje eu, eu sou é, funcionário dos caras, né? Que eu acho muito da hora, muito legal. Então, é, é tudo isso, é todo esse trabalho. E agora eu tô indo para os palcos respondendo essa, essa, a sua mensagem, essa, a sua pergunta, é, e eu trago tudo isso, cara. Além de tudo, depois que termina o stand-up, eu conto um pouco da minha vida. E é o que eu tenho feito muito em evento empresarial. Eu tenho dado esse, esse tipo de... de, de é, como é que eu posso... Depoimento, né? Eu tô falando agora também, com motivacional... Falando da minha vida, de como foi de sair do, da, da Coab e chegar em lugares que eu nunca imaginei, sabe? De estar na Baronesa, de estar na, na Boa Vista, que são fazendas incríveis com pessoas milionárias e tudo mais, e lidar com esse tipo de pessoa. E agora, como a gente vinha trocando ideia aqui fora, sabendo sobre finanças. Eu falei para você que agora tá entrando Sim. uma graninha. Antes de eu fazer o personagem, quatro dias antes de fazer o personagem, por isso que eu acho que o fundo do, o fundo do poço tem uma mola gigantesca. Eu fui roubado. E me tiraram do banco 32 mil reais, cara. Eu só tinha 20, 12, era limite. E alguém entrou e roubou. Caraca. E eu fiquei sem chão, cara. Eu fui pra fui esse trabalho chorando, meu irmão. Eu cheguei, e gostando só tinha, chorando, porque eu não sabia, não tinha o que comer, cara. Não tinha nada, tinha nada. Eu não ia falar pro meu pai, pra minha mãe, senão eles iam se desesperar. Aí eu não contei para ninguém, eu segurei esse, esse BO sozinho, meu irmão não soube, ninguém soube, cara. Só eu e minha mulher. Que foi muito guerreira. Do, agradeço bastante tudo que ela passou, que ela foi, conseguiu lutar comigo. Cara, porque eu não tinha dinheiro para mais nada. E eu fui para lá que nem um maluco, assim, ó. Falei, eu tenho que fazer disso uma limonada. E aí consegui fazer esse trampo. E aí eu comprei um carro, e aí vem o investimento, tal. Comprei um C3zinho 2008. No dia que eu fui fazer Mont Blanc, tinha caído no meu colo um trampo da Mont Blanc, meu irmão. Uhum. Me contratando. Era o novo lançamento do novo relógio deles e tudo mais. E beleza, eu não t... e duas da manhã eu passei na casa da minha prima, comprei o carro dela. E aí, fui pro trampo 8 da manhã, cheguei umas nove e meia, que eu moro em Santo André, uhum. em San Andres, né, meu? San Andres. <laughs> Diz que a falha de San Andres é Mauá, né? <risos> <risos> é azuíra, galera de Mauá, zueira. Aí tal, né? Beleza, comprei o carro e tal, saí de Santo André, fui pra, pra Faria Lima, no JK, no Cubo ali e tal. Aí fiz o trampo, era para fazer o trampo à tarde. Eu sempre, eu sempre, dou mais do que eu, eu entrego mais do que eu, os caras contratam. Sim, sim. O trampo da da Montblanc era à tarde. Só que, pô, Montblanc, né, meu? Eu falei: "Que hora vocês estão prontos com esse evento aí? Eles, 10 horas tá pronto para os caras fazer o evento aqui. Vai vir o presidente aqui, o cara responsável pela Mont Blanc no Brasil". E beleza. Cara, cheguei lá, fiz um vídeo irado, irado. Pô, armei tudo, não tinha ninguém, só tinha eu lá. Aí chegou o cara da Montblanc, francês. Eu pá, francês com o cara. O desenvolvedor do software, alemão. Eu pá, alemão com os caras. Os caras opa, Peraí, não é um, um comediante, um humoristazinho, sei é... lá. É um cara que sabe trocar uma ideia. Eu expliquei para ele qualquer ideia que a Montblanc tinha me contratado para aquilo. Na sequência saio dali e vou para XP. Na XP vem o texto do, do Bentimol e aí por acaso eu tinha ganhado um livro do Bentimol e aí eu tiro o livro da. Parecia o o He-Man tirando da, da raqueteira o livro dele, eu já sabia o que encontrar com ele, eu fui direto. Aí falei do Bentimol, o, o Bent venceu, falei da XP, tá o Bentimol explicando pro Mafra que, que era Bitcoin, eu já tava enturmado, eu falei, dá um autógrafo pra mim. Ele bate a mão no bolso, cara, não tinha caneta. Na hora que eu olho pro lado, o stand da Montblanc. Meu irmão tirou a caneta e tá o Bentimol assinando com a caneta da Montblanc. E aí eu chego, cara, fiz o vídeo, não falei nada, não marquei ninguém. Quando eu chego na tarde no evento, meu irmão, tá todos os influencers, sabe aqueles influencers chique pra caramba, uhum. que anda naquele garbo, elegância assim, <laughs> os caras tudo falando de mim, a Montblanc fa falando de mim. Cara, como é que você fez o homem assinar com a caneta? Eu falei: "Ah, meu, só acontece quando você tá no lugar". É uma máxima que, meu, só acontece Sim. quando você tá. Então eu tô vivendo isso todo dia. E foi um dia incrível para mim, Esse, assim tem sido os meus dias, e na sequência saio de lá e vou fazer o podcast do Hermes e Renato, que eu sempre fui fã, que lembra um pouco animal, meu personagem, sim, o Hermes sim, sim. e Renato. Com né? certeza. Então, velho. olha, meus dias têm sido muito assim, cara. Então, eu só tenho agradecido, criado personagens, e agora, com um, pessoas assim, incríveis que eu tenho é, encontrado na vida, a gente vinha falando, era isso que eu queria chegar, do trampo de investir essa grana. Porque agora eu consegui pagar algumas coisas que tá rolando, que a gente conseguiu. É, tinha algumas coisas em casa lá e, e agora é um dinheirinho que tá entrando limpo né como é eu que você está cuidando investir? dessa grana agora agora você tá começando a cuidar então a sujar, meu irmão é um cara que falou ele que mudou né saiu da coab estamos no é, eu eu moro de aluguel mas pago dois conto e meio no mês ainda estamos crescendo aos poucos tá indo sim, nosso trampo sim. né é que você falou das marcas sim. tem me ajudado bastante a fazer então é, eu não podia deixar de me acomodar eu não posso me acomodar não é um personagem pode morrer amanhã mas eu não posso deixar Sim. Então eu venho com coisas e venho surfando. O último agora foi o futebol, cara. Você viu eu jogando bola, né? Vi, cara. Oh, jogava joga joga caramba, caramba. O futebol me deu 450 Pô. mil seguidores. Caraca. Pô, aquele chute que você fez lá com o Conselho foi, foi brincadeira aquilo lá, né? Cara? A fatiada, né? Cara, A fatiada, né? É uma coisa atrás da outra. Eu já volto pra falar do, do, do investimento, mas eu tenho que falar do futebol antes porque o futebol me ajuda muito nessas nuances, tá? O futebol, é, eu fiz um jogo e eu fui profissional. Há ah, 24 anos atrás eu fui profissional de futebol, tenho 41 hoje. Ah. Então eu me profissionalizei, e aí, cara, achei que nunca ia dar certo, chorei pra caramba quando eu não consegui seguir a carreira, mas tudo tem um propósito, né? E aí, cara, fui nos futebols, aí a galera tal, meti o uns, futebol umas, YouTubers, umas né? caixas, fiz o, o, a galera do youtuber raiz, que era o conselho contra o pó de depois eu, e antes eu tinha feito a galera do, do Fred, dos Impedidos. Divididos. E também tinha feito uns gols. Então eu fiz cinco jogos, cinco gols incríveis. Eu fiz. E eu postava, cara, 10 milhões, 10 milhões de views, 15 milhões de views. 8 milhões de views. 12 milhões de views. Os vídeos de futebol tava rendendo, Jogaram cara. Jogando sapatênis. De um sapatênis, é Bagulho absurdo, tênis, é isso, né, não, velho? É, o, o do, o do tá Nutella velho. lá em raiz era sapatênis e segurando a garrafa Stanley, segurando cara. Segurando o copo, cara. É tipo assim, cara, o que, que é Stanley isso? A Stanley não gostou tá não, não né? Não. <laughs> Puta merchan, 15 milhões. Deu 16 milhões de views. O Cara Nossa, chutando com sapatênis. Hein? E aí eu acertei o ângulo na fatiada. Esse da fatiada deu muito bom. Pô, cara... Amor, você queria acertar aquilo? Não. Claro que sim, mas não, né? Porque assim... Você imagina, foi, foi tudo sem querer. Foi incrível, cara, que mas, negócio. meu irmão, você quer ver moral? Ali, For... ali você fala assim, cara, porra, Deus tá com o cara mesmo. Deus tá comigo mesmo. Mas assim, um, uns meses antes, eu tinha ido pro cruzeiro do Neymar. Uh -huh. Eu encontro o Neymar, o Neymar fala para mim que eu era canhotinha de ouro. <laughs> meu irmão, isso pra molecada, eu estourei outra bolha. Sim. Uma bolha que não tinha nada a ver com a minha, que era é a molecada. O Neymar... Ele é generoso demais, meu irmão. Ele me viu, ele falou: pô, a gente se encontrou por acaso, só tava gente no pier, não tinha mais ninguém. Eu cheguei e ele chegou. Eu tô sendo muito agraciado, cara. Não tinha ninguém. Só eu e ele, meu irmão. Você vê o vídeo, só tem eu e ele. E eu timidaço, eu falei: o Neymar, mano, era o cara que eu mais queria chegar na vida. Sim. E ele fala isso: duas horas, dois milhões e meio de views, cara. É muito rápido com ele. Sim. Esse vídeo bateu, sei lá, três milhões de views. Beleza. E aí eu saio do Cruzeiro do Neymar com o Cruzeiro rolando, pego um helicóptero no dia seguinte, que tava em Búzios, vou até o, o. ali, a Maracanã, porque o Zico tinha me ligado para fazer o jogo das estrelas. Cara, que, que loucura. Isso? O Zico me ligou, não, <laughs> tá, cara, o velho. Zico não dá, velho. Né? Não cara. dá, não dá, cara, não dá. Puxa, é tipo assim, é eu... loucura. É loucura. Aí eu falei, não posso perder. Só que já tava no Cruzeiro do Neymar. Ninguém vai para o cruzeiro e sai no meio do cruzeiro e depois volta. É. Ninguém faz. Todo mundo tá querendo fazer é, conteúdo né? Conteúdo pra caramba. Eu catei um helicóptero, paguei 10 conto no helicóptero. Fui lá para Porque era o, não tinha mais helicóptero. Um cara fez e falou assim, meu, eu tô fazendo entre um e outro aqui para você. Beleza? Beleza. Tal. Beleza. Fui pro Rio. Cara, chego no, no, no Maraca. Dei demora pra entrar assim. O Bruno, o Bruno que é o filho do, do Zico, me coloca para jogar. Eu entro cinco minutos depois que eu entrei, acho que uns cinco, 10 minutos depois que eu entrei, sobra uma bola, o nego do Borel fura, essa bola sobra redonda para mim, eu dou uma chapada de fora da área, bem, no, bem na, na, na quina da área, assim, ó, essa bola entra no ângulo, mas assim, ó, não tinha mais ângulo para entrar do que aquele <laughs> lugar. Meu irmão, e aí eu achando que eu tava impedido, saí pra galera, eu falei, vou zoar, tô impedido, mas já acertei essa bola aqui, pelo menos o, o corte eu faço. E saio, vou pra galera do Maraca, assim, ó, <laughs> abro os braços... E o juiz não dá impedimento. eu falei, nossa, estourei, cara. Cato o carro, volto para o Cruzeiro do Neymar. Meu irmão, na hora que eu chego no Cruzeiro do Neymar, todo mundo falando disso, cara. Os, os influencers mais top que eu queria chegando em mim, pose do rodo, não sei o quê e tal. Cara, que loucura, hein? Meteu uma caixa, o Vitor Sarro. Falou: Que isso? você saiu. Tiago Ventura. Aí eu falo: Meu Deus do céu, é uma loucura. Você saiu do Cruzeiro, fez um golaço no, mandou, no jogo do Zico e voltou, e voltou pro Cruzeiro do Brasil. E Cruzeiro. Pô, esse é o rolê, foi só semana. Ah, <laughs> mais Jorginho que <laughs> isso. Não dá, não dá, é possível, não, dá né? não dá, cara. É e aí, beleza. Então essas nuances que o personagem vive. Então, agora que tá sobrando dinheiro, eu tenho que investir. meu irmão mexe com Bitcoin. Tá mexendo com criptomoeda, não com a Bitcoin, mas mexe com cripto. E ele tem me dado muitos conselhos. Cara, muita eu vou, força. vou até convidar você e seu irmão para ir lá no escritório lá, pra conhecer. marcar lá, cara. Pô, vou tem, marcar um tem a Porthell, tem os tem produtos lá da casa também. Eu vou adorar. Pô, pra vocês cara. assistirem e tudo mais, para vocês entenderem meu irmão um pouco entende mais. O bem. Meu irmão entende bem, mas eu não entendo nada. Não, é bom fazer um cursinho para entender. É muito bom. Então, é, eu, eu espero que, que que eu entenda mais para conseguir me movimentar isso, porque é muito duro falar, mas eu sei que eu tenho meus dias contados. Meu personagem pode morrer. Cara, mas eu vou, eu vou te falar que é, a gente, até no Primo, pensa muito é, nisso. Que é tipo assim, cara, a gente tá surfando uma onda e trabalhando muito bem para sempre, tá com relevância, mas a gente sempre teve a consciência, tipo assim, cara, isso pode acabar. O que, que a gente vai fazer para isso não acabar? E a gente sempre continuar relevante, Sim. ajudando os brasileiros e ajudando as pessoas a fazer o que elas querem. Cara, né? é muito importante, porque o que, vejo, o que eu vejo no investimento é algo que é, é o futuro. Perspectiva, né? Meu, é. o cara, se tivesse, se ganhar mil, investe. Se ganhar dois mil, investe. Se ganhar dez mil, investe. Se ganhar cem mil, investe. Se ganhar duzentos mil, investe. Se ganhar um milhão, investe. Sim. Não tem história, meu irmão. É, Hoje é, você é, tem que o, mexer, é, é, mexer. Aquela coisa básica que o Barço fala, fala assim: pô, eu invisto um milhão. Se você não tem um milhão, corta um zero. Cem mil. Não tem cem mil? Corta um zero. Dez mil. Não tem dez mil. Corta um zero, investe mil. É a mesma coisa. E <laughs> se não tem mil, investe cem. É, investe cem. É a mesma coisa. E tá, cara, né? Deixa eu te falar. Você falou o tempo inteiro, você pincelou coisas. Relacionadas a, a Deus, cara. Queria que você falasse pra galera assim o que, que você acredita que isso representa realmente na sua vida. Cara, minha relação com Deus é muito louca, porque eu, eu deixei de, de acreditar por muitos anos. Muitos anos. Não devia ter feito isso nunca, cara, porque ele nunca me desamparou. A maior prova é que não só o navio que pegou fogo, mas teve. Eu fui sequestrado em Manaus. Eu teve outras coisas que aconteceram ao longo desse caminho de, de, de navio. É, teve é, ondas de, sei lá, quantos metros eu já peguei, quase aconteceu coisa ruim. Tufão no meio do mar. Já aconteceu um monte de coisa que ele me tirou. Minha mãe é católica da igreja é, de São Judas e meu nome é Fausto Tadeu porque eu nasci no dia de São Judas. Então, é, eu tenho uma relação com ele já de muitos anos. Minha mãe é uma. uma eu chamo ela de Maria Luísa de Calcutá porque ela é muito fervorosa, cara. Então. Ela é uma mulher incrível, é, ministra da Eucaristia, sempre trouxe a palavra em casa. E assim, a gente, quando é jovem, não pensa muito nisso. E eu acho muito louco, cara, porque a gente acha muito que a gente é o senhor do, da vida, o senhor do, do tempo, né? E não é, cara. Tem que dar graça, tem que agradecer. Se você não é, é cristão, que seja uma outra religião, independente, tem a sua fé, cara. Porque a fé, ela te, te leva a lugares incríveis, te deixa com a sua humildade... Lá embaixo, você não é ninguém, eu não sou ninguém, eu não fui ninguém, eu estou agora e amanhã não sei o que será de mim. Por isso que tem que ter cabeça para saber investir. Hoje eu estou humorista, eu faço essa comédia aqui, amanhã eu posso criar ainda, manter meu trabalho e tudo mais, mas pode lhe dar é, 100 reais, 200 reais o evento, sabe Sim. o trabalho? Hoje é uma outra grana que eu ganho, mas essa humildade não te permite também é, passar de um ponto, de um limite, de tratar as pessoas mal. É, eu, se vocês perceberam, é que eu tava gravando, não, não, não me sinto confortável com isso. Mas eu cumprimento cada um, cara. Se tiver 80, eu cumprimento 80. Eu fiz um show em Curitiba, em Curitiba. Eu fiz uma hora de show, 50 minutos de palco eu fiz. Eu fiz duas horas e meia de foto e vídeo. Eu não vou embora enquanto o último não for. Eu não me permito. Porque as pessoas... Eu, eu sempre sonhei para isso aqui, ó. Isso aqui para mim, cara, eu é um... Regozijo, é uma coisa maluca da vida, cara. Ver cada sorriso que eu consigo trazer, pessoa que eu consigo tirar de casa sem, sem maldade, sem trazer uma coisa ruim, sem trazer um negócio que mexa com a, com a vida das pessoas pro lado ruim, é, de, de, se, de se sentir mal. Tenho certeza que ninguém saiu daqui e é incomodado com alguma coisa que eu falei, sabe? Uhum. Talvez nem a Luísa Mel, com o lance da foca. <risos> <risos> Mas, cara, é. É um prazer e é tudo para os meus pais, para minha família, pro meu irmão, para minha mulher, para as pessoas que me amam, amam, sabe? Então, se hoje eu não consigo estar tá em todos os lugares, abraçar todos os meus amigos, tem um propósito. Cada um tem o seu propósito. Uma hora vai chegar que eu vou conseguir dar uma descansada. Hoje eu já tenho o aniversário do meu afilhado, do meu sobrinho. Saindo daqui eu vou para lá, mas eu não. Me... Eu falei, nossa, ótimo. Vamos fazer esse trabalho. Para mim era o sonho da vida estar tá com vocês. Ainda quando os meninos me chamaram, eu falei, cara. Eu vou estar com o Thiago, pô, o sonho da minha vida é conhecer ele, ele não tá aqui, mas eu tô tão honrado quanto, porque vocês são figuras incríveis, inteligentíssimos, e tenho certeza que quem tá em casa sabe disso. Vocês não perdem, vocês só agregam, cara. Dois moleques inteligentes que estão fazendo o negócio acontecer. E se a resposta foi dada na mão de vocês, é porque, meu irmão, vocês seguram o BO. Nas nossas mãos, cara, tá o trabalho de levar conhecimento, entretenimento, educação. Educação financeira para essa galera. Então tem muita coisa pra gente fazer. E tem muito sentimento bom que a gente pode levar. Por isso que o meu personagem eu espero que não acabe nunca. Pô, Chega. animal. Salva de palmas, galera. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado. E ó, episódio animal, hein? Se você quiser ficar bonitão assim é. igual a gente tá. Não esquece cê, que tem um cupom. Você a transformação que Aramis fez na nossa vida aqui, como que a gente tá arrumado nesses episódios da temporada verão, né? Então é só usar o cupom primo cash Aramis para ter 15% de desconto nas compras Isso. acima de 3.99. Exatamente. Monta o seu carrinho lá, usa o cupom, beleza? Fausto, como que te encontra, cara, nas redes sociais? Cara, eu tô o Fausto Carvalho em todas as redes sociais aí. Tô flutuando, agora eu vou começar também o YouTube para trabalhar esse YouTube. Eu acho que é muito legal. Tem muito conteúdo. Eu filmo, eu filmo meu dia inteiro. Eu preciso Sim. trabalhar esse conteúdo do YouTube, mas tô no TikTok, tô no Instagram, tô em todas as mídias sociais aí. E tem algum e-mail, algum contato, quem quiser te contratar? Contratar para show, né? para fazer a. Né? Ser MC de evento, claro, fazer. Com, claro, empresa com a ali, al... né? Eu tô com a Farol, que agora é uma empresa que tá me ajudando bastante. Oh, os caras são parceiros lá. É, é brmídia, barra Farol, né? Uh -huh. Então estamos junto nessa. E. Minha mulher tá ligando. <laughs> um segundo que atende eu não vejo. Atende a esposa, atende a esposa, não tem é problema. É? Se não, The House of Dispensation, é. né? É. É <laughs> o contato ponto Fausto Rocha, arroba... É, a, perdão, ofaustocarvalho, arroba, é Arro, arroba, farol, ponto, ag. Perfeito. ofaustocarvalho, arroba, farol, é isso é aí. Deve estar tá lá no link da bio dele também. Se tá. você tiver dúvida, é só lá no Instagram dele. Cara, muito obrigado. Você é um cara diferenciado foda mesmo, mesmo, cara. Pô, fiquei muito feliz por você ter vindo. Falou. E de verdade, cara. Vou mandar mensagem no seu WhatsApp lá pra gente marcar pra você ir lá no escritório. Cara, minha primeira conversa. Aí você vai conhecer o Thiago, pode ter certeza. É, eu, tenho, eu, eu também já não consegui conhecer quando foi lá no, <laughs> no evento do primo com o Bruno Perini. Já conheci o Bruno foi uma alegria. A mulher dele também, maravilhosa. A irmã dele. Pô, a prima, né? Se eu não me engano. A irmã, a irmã. A irmã. A irmã. Irmã incrível, aliás, eu quero outra coisa que eu quero entender muito, é sobre isso que ela fala, que é demais, hein, meu? Leilão de imóveis, Leilão certo? de imóveis. Isso é surreal, meu irmão. Você comprar só imóvel na promoção, Não, né? é porque eu tô conseguindo comprar, irmão. Eu quero uma ajudinha dela, meu. Mas, Perfeito. pô, te conhecer foi um negócio muito lindo, mano. Você, eu falei que te dei um abraço, a sua energia é surreal. Cara, muito obrigado, cara. Surreal mesmo, cara, e agora tá... Com vocês lindos Com um Zafrinha, aí. né? Ah, Você vem com aqui, não, seu, hein, Muito bom, obrigado do carinho, cara. Agradeço a cada um que tá em casa aí, espero que vocês tenham gostado. Eu tenho certeza. E, e eu, cara, eu acho que esse foi um dos melhores podcasts que eu fiz, cara. Eu entreguei meu coração para vocês. Pô, cara, a gente cara, fica cara, muito obrigado. feliz, cara. A gente agradece muito. Foi uma delícia. Pessoal, Primocast Verão, você viu nessa, hein? Que bom que a gente está gravando sempre de óculos escuros, que aí não dá para ver os ciscos que caem nos nossos <laughs> olhos aqui, mas. Temporada Verão do Primocast. É Muito isso obrigado por estar aqui com a gente. Até o próximo episódio e, e tchau. tchau. Estão abertas as inscrições para o meu MBA em Investimentos e Asset Allocation. E somente quem se inscrever hoje tem direito a um desconto de até 40% nas mensalidades. Além disso, quem se inscrever hoje também ganha acesso a um evento presencial comigo e com o Paulo Guedes. Em São Paulo. Esse é o único MBA do Brasil que inclui: primeiro, todo o conhecimento necessário para você se tornar um dos melhores assessores ou consultores de investimentos do Brasil. Segundo, um curso preparatório para você tirar sua certificação necessária para trabalhar como consultor ou assessor. Terceiro, um convênio com a XP para você começar a trabalhar como assessor de investimentos na rede de escritórios afiliados. Quarto, se você tiver curso de graduação ou de tecnólogo completo, você tem convite garantido para você atuar como consultor de investimentos no Grupo Primo. Em quinto lugar, a gente vai investir 125 mil reais na sua carreira, comprando tráfego e te passando contatos de pessoas endinheiradas que estão em busca de ajuda de um consultor de investimentos. Em sexto, eu vou devolver 100% das mensalidades pagas no MBA se você atingir uma meta bem tranquila como consultor do Grupo Primo. Em sétimo, a gente vai te dar suporte continuado. Até que você alcance uma remuneração média de 15 mil reais por mês daqui a dois anos e meio. Em oitavo, a gente vai junto transformar a vida dos nossos clientes, mostrando para eles carteiras de investimentos seguras, rentáveis e isentas de conflito de interesse. Se você quer construir uma carreira bem sucedida no mercado financeiro, a hora é agora. Aproveite o desconto de até 40% e o acesso ao evento presencial comigo e com o Paulo Guedes. Clique aqui no botão e garanta sua vaga. Estão abertas as inscrições para o meu MBA em Investimentos e Asset Allocation. E somente quem se inscrever hoje tem direito a um desconto de até 40% nas mensalidades. Além disso, quem se inscrever hoje também ganha acesso a um evento presencial comigo e com o Paulo Guedes. Em São Paulo. Esse é o único MBA do Brasil que inclui: primeiro, todo o conhecimento necessário para você se tornar um dos melhores assessores ou consultores de investimentos do Brasil. Segundo, um curso preparatório para você tirar sua certificação necessária para trabalhar como consultor ou assessor. Terceiro, um convênio com a XP para você começar a trabalhar como assessor de investimentos na rede de escritórios afiliados. Quarto, se você tiver curso de graduação ou de tecnólogo completo, tem convite garantido para você atuar como consultor de investimentos no Grupo Primo. Em quinto lugar, a gente vai investir R$ 125 mil reais na sua carreira, comprando tráfego e te passando contatos de pessoas endinheiradas que estão em busca de ajuda de um consultor de investimentos. Em sexto, eu vou devolver 100% das mensalidades pagas no MBA se você atingir uma meta bem tranquila como consultor do Grupo Primo. Em sétimo, a gente vai te dar suporte continuado. Até que você alcance uma remuneração média de 15 mil reais por mês daqui a dois anos e meio. Em oitavo, a gente vai junto transformar a vida dos nossos clientes, mostrando para eles carteiras de investimentos seguras, rentáveis e isentas de conflito de interesse. Se você quer construir uma carreira bem sucedida no mercado financeiro, a hora é agora. Aproveite o desconto de até 40% e o acesso ao evento presencial comigo e com o Paulo Guedes. Clica aqui no botão, garanta a sua vida.